Fala pessoal, mais um 074 aqui. Tamo na área. É isso aí. E hoje aqui a gente tem mais um cara pressão, meu irmão. Resenha pra caralho. Esse cara é uma lenda do Alto da Maravilha, velho. Quem conhece, quem é do Alto da Maravilha, vai gostar demais dessa entrevista aqui. Tem gente assistindo do Alto da Maravilha, tô certo. Olha o sonzinho do cavaco aí, ó. Adivinha quem é? Adivinha quem é esse cara? Dele. Essa lenda. O polêmico. O extraordinário. Polêmico demais. O cachorrão do Alto da Maravilha. Ele já tá latindo aqui. Nós estamos falando dele. O cara que revolucionou o pagode na nossa região. Como é o nome dele, bro? Como é o nome dele, bro? É o Xande Lu! Burra, segura! Pega esse pandeirão, joga o som aí, vai! Vai, joga logo a primeira aí. Só pra galera já sentir. Vou fazer o melhor de meu aniversário. Vai lá, vai lá, vai lá. Hoje é boca livre e ninguém paga pra chupar. Meu aniversário vem a comemorar. Pra todo mundo só não chupa quem não quer. Essa brincadeira é o meu do bigolé. Dizendo assim, vem chupa que tá no rio. Vem chupa que é bom. Vem, vem que tá geladinho. Vai me chamar o doutor. A rocha. Ô seu doutor, eu não tenho dor. Vem examinar o meu cantor. Ele não canta, ele só grita. Cuidado que ele está sentindo dor, seu doutor. É um prazer, irmão, ter você aqui. Você, tudo bem? Fala, Lu. É nóis. Eu sou da área lá também. Sacana, brigadão aí. É o seguinte, velho. Vamos começar aqui falando lá do início, né? Pra galera entender quem é o Xande Lu. Quando chegar lá no final, vão entender. Porra, esse cara era papai mesmo. Meu irmão, sua infância. Alto da Maravilha. Como foi essa infância lá? Rapaz, minha infância... Você deveria ter uma infância igual a minha. Meu irmão... Foi boa demais, maluco. Tu é doido. Rolou altas paradas. Apanhei que só a porra tomando banho nos rios. Minha mãe me bateu, olhava se tava... Sabe como era que ela conhecia? Como... A vena espancava, espancava. Ela riscava assim, ó. Tava cinzento, pá. Eu agradeço muito a criação que minha mãe me deu. Ajudar o cara que eu tô hoje aí. Dona Nair, um beijo, ó, pra senhora. Se eu tivesse aí, um beijo pra senhora. Entrado na onda dos coligados, que tem deles que nem aqui tá mais, né, velho? Exatamente, velho. Eles que nem aqui tá mais. Sua mãe ele puxou. Não, você não vai não, você vai ficar aqui, seu sacana. Quando os caras me ofereciam o chuinho do índio, eu já pensava logo no, na chibata da velha. A chibata era não pensava não. Véio. Não. Escola, velho. Você estudou tudo quanto é colégio público. Ah, meu irmão, história de escola? Lá no alto, antigamente, tinha os colégios nas casas. A Gracinha, lá de sua rua. Isso. Tinha a Nenê, que Deus bota no bom lugar em memória. Dona Diná também, memória. Estudei nas Militão, porque eu era um aluno muito exemplar. Mas Militão o quê? Bom, se eu lhe contar, você vai ficar... Se eu lhe contar o que era que acontecia lá, você... Rasga, hoje, conta. Hoje a gente vê no Japão, né? É. Que se realmente tivesse uma escola igual a Militão, hoje a gente não via essa galera perdida hoje que tá aí, essa juventude toda perdida, que nem diz o Edson Gomes, né? Pois é. Porque lá a disciplina era massa. Pra você que não pesado. Conhece a Militão aqui, é uma história aqui do Senhor do Bonfim, é uma história não, é verídico, né? Uhum. É bem bacana. Eram professoras, né, Lu? Eram professoras que tipo assim, ela pegava... Era uma escola, Lu? Eu não sou dessa época. Não, era assim, que podia, né? Elas que tinha, você é meu pai, pô. Elas contando assim, elas tinham um orgulho, porque ela dizia pra gente assim, sejam homens, porque eu tenho um orgulho quando chega tenente, coronel, doutor, médicos na minha janela e dizem, eu agradeço a senhora, tia Dita. Então, elas tinham esse orgulho e passavam pra gente. Se você chegasse lá com as unhas sujas, tomava pau. E se comesse com os dentes, ela conhecia. Deixa eu ver. Quando ela passava assim a mão, que via que tava comido de unha, pau. Mas era pau mesmo, pau? Não, meu filho, era borracha, era pau, era madeira de ripa. Isso é ruim, velho. A palmatória era dessa altura. Não. E eu hoje agradeço ter passado por lá, velho. Pois é, velho. Eu sou a favor dessa época aí, meu irmão. Eu fico vendo hoje na internet, a gente tem vídeos. Que a galera jogando... Tem um vídeo mesmo, eu sou muito revoltado quando vejo esse vídeo, velho. Fico muito revoltado. Um cara joga uma porra, um vaso de lixo na cabeça de um professor, velho. E tipo assim, professor... Hoje, bicho, é esganado, né? Não, professor? Deixa eu lhe dizer. O interessante de lá, porque eu estudava no Carlos Santana. E no Carlos Santana eu não sabia fazer um ó com um copo. E aí minha mãe me colocou nas Militão. Lá não tinha, você não tinha aí negócio. Aprendeu, não tinha coisa de você chegar, que você já era quarta série. Você ia pra quarta série, não. Você entrava lá no ABC. A ABC era pequenininha, dos anos 70, o ABC.
E aí, meu irmão, se você trobar essa língua, você cai no pau. E uma pra você ir no banheiro era 10h30, velho. Eduque seus órgãos. Velho, velho. E aí você ficava ali apertado pra ir no banheiro. O menino que tinha diabetes morria se mijava. Era desse jeito aí. Aí quer dizer que essas duas senhorinhas aí, ela picava o pau. Tinha que dar a benção. A minha mãe, ela fala. A minha avó falava, a minha mãe fala, elas são responsáveis por a maioria dos grandes médicos, dos grandes, tipo, coronéis aqui que da nossa região. Com certeza. Elas foram educadas por ela. Elas disciplinaram a galera. Ela, né, disciplinou, velho, a galera. E ela falava lá com orgulho. Falou o nome. Olha, volta aí, William, por favor. Aquela foto lá tá mais visível. Isso, essa daí. Pra cara das vezes, é cara de braba da porra. Aí é uma cara dela que a gente tava me pegando cantando. Aí que eu. No meio do ano, né? No meio do ano eu já tava. Eu não sabia ler quando eu fui pra lá, mas já tava. Já sabia ler, né? Aí eu cantando na folha do livro tinha o hino nacional. E eu viro do Ipiranga mais esplácido. Daí ela ouviu, velho. Me deu um tapão no pé do. Eu juro por Deus, velho. Só não se canta o hino nacional, vão! Seu cavalo! Uai. Caralho! Pai, velho! E de lá eu fui pro Júlio César, do ABC. Eu fui pra Guri. Chegou lá a Maria. Pra Maria. Aí a Maria disse: Lu, estudei. Não dá pra você estudar com esses meninos aqui, não, porque você é muito forte. Me jogou pra noite. A noite lá eu varri. Dei nos caras da quarta série do ABC, viu? Pau mesmo. Dei nos caras da quarta série, é o jeito de botar pra quinta. Aí fui pro Júlio César. Tu gostava de Paulo? Adoro. Não, Paulo. Ô, sim. Confusão, pô. Ô, confusão era comigo, velho. Eu tô falando do. Era, né? Antigamente. Eu tô falando do. Poxa, aí, mãe. Rapaz, eu era o chefe da galera do alto. Antigamente. Antigamente aí, que colasse na Praça Nova, aí o pau cobria. A Dourada, 25 aqui, a gente fechava. Ia pras festas. Que pariu, velho. Meu irmão, graças a Deus eu tô vivo pra contar a história. Mas você, eu já fui em vários shows dele aí. E nos shows dele aí o bicho, ele agita. E assim, quando começa a briga, ele para na hora. Você não gosta de briga, Na hora do show tem que... Não, tem que porque ir, assim, a gente já somos uma banda discriminada, entendeu? A verdade é essa, que o Pagodão Bom Demais hoje é discriminado. Porque eu fui levar um ofício no quartel da polícia e ouvi do policial lá ele falar assim: é, velho, aquela banda do alto, Ave Maria, tem que botar um comboio lá. Isso aí é eu, viu, que canto, a banda é minha. Bote mesmo, porque a gente não tem culpa de ninguém, de euforia de ninguém, não, pô. Se a gente encanta é porque a gente, entendeu? A alegria do público, né? Eu não posso fazer nada, eu não boto pra ninguém brigar. Só as músicas que a letra é pesada, né, que bota pra brigar. Ele pode ser grande como fosse, botar no queixo ali, desce, né, assim, briga, pô. Mas, meu velho, vamos voltar lá. E aí, não estudou direito? Estudei sim. Tu concluiu? Eu não fiz faculdade porque eu já tinha família, né? Mas eu concluí o segundo grau. Batendo nos caras. Meu irmão, eu concluí. Eu chego lá na base da porrada. Cara, eu queria dar exemplo à minha mãe, que ela dizia que eu era o torto da casa, entendeu? Tô ligado. Você era a ovelha negra da sua casa. Minha mãe, pra mim, ela era o cru-cru-cru da galera, tá ligado? Porque eu botava pra torar, meu irmão. E uma não levava queixa pra casa de minha mãe, não. É verdade, isso aí eu lembro. Alguém, eu digo, velho, quero nem que minha mãe saiba, viu, que eu briguei lá na rua. Fazia a porra bem feito. Estudei aqui o penúltimo ano, estudei aqui no estadual. E aí jogaram a gente lá pro Codetran, maluco. O cara era do alto pra lá de pé, que nem a gente nem carro, não tinha moto, não tinha nada. Só que hoje a favela venceu, né? Hoje nós tá com tudo. Pois é, meu irmão. Hoje o bicho veio. Ô, Deus maravilhoso, bicho, de glória. Outra onda. Vamos falar sobre isso aí. Deus é maravilhoso. Só pegada hoje aí, meu irmão. Graças a Deus, várias profissões. Eu vejo aí quem é formado. Não foi pra lugar nenhum, imagina a gente. Pois tem, é. Tem várias profissões, sou prostituta, serralheira, fotógrafo, cantor. Ganha dinheiro de todo lado. É, aquele negão que você vê lá aparecendo o BA lá no posto lá, pegando os caminhoneiros, é eu, pô. BA! Os caras já vê logo o BA, tem aquela coisa que ele dá. Olha aí, Lu, olha aí. O que é que te lembra isso aí, Lu? Estadual aí. Estudei no Galinheiro, velho, em 99. Que porra é Galinheiro, né? Velho. Galinheiro é uma sala que tem, não sei se é desse lado ou é daquele, sei que... Acho que é daqui que é mais velho, mais antigão, né? Não, aqui. Não, é o lado aqui, não? Aí ele tá de frente assim, é desse lado, né? De frente pro lado direito. Aí estudava aí no Galinheiro aí, velho. Estadual, velho. E não existia esse negócio de CPA, se não tinha feito CPA, velho. Pra adiantar logo lá. Eu vou concluir pra fazer algum concurso. Por que Galinheiro? Era Galinheiro, por quê? Porque lá era o fundão, velho. Lá não dava acesso pra lugar nenhum, não. Era o Galinheiro. Porque o acesso pra cá era diferente, era. Tinha um maluco lá, velho. As unhas do cara do tamanho dessa garrafa, velho. Tá que pariu, velho. Ele, as unhas drobava aqui, aí ele jogava bom.
bomba, ele acendia um cigarro e fazia uma bomba relógio. Quando tava todo mundo sossegado, a bomba explodia. Eu digo, vixe, foi o terrorista. Aí tu passou por aí e vem cá, e a música? Começou a entrar nessa época aí? Como não, foi? Não, a música já vem de muitos anos. Eu sou amante da música baiana desde quando o Axé nasceu. Que antigamente tinha os festejos de São João, se comemorava nas ruas, nas casas. Hoje tá uma porcaria. Porque antigamente a gente se comemorava São João, saía nas ruas. Isso. Ô, dona da casa, me dá o que beber. Entrar dentro das casas e toma naquele frevo com aquela fanfarra, entrar nesse bocado dentro das casas, só sair depois pô, dar comida e bebida. A música entrou nesse Rio de São João, só que tinha uns caras de Salvador, velho. Tinha uns caras de Salvador. E aí o povo tudo naquele negócio de forró, pá, pá, pá. E os caras já pegou o timbal e começou. Deuses, divindade vindo em todo o universo. Predominante nesse tema. Aí eu falei, faraó e as coroas, tudo com raiva. Margarete aí, né? Pesado. Não, Margarete não, é o Lodum, pai. O Margarete regravou. É o Lodum. É, fala dos negros. Não, ele fala do Rui Faraó. Deuses, divindade vinita do universo. Deus. Predominante nesse tema mitológico. E fala da mitologia lá. Então. Começo, digo, rapaz, os caras aí, broca, velho. Os caras, eu, menino pequeno, velho. Os caras cantando aquilo ali, foi envolvendo, entrei no Olodum. Entrei de pesquisar a música do Olodum. E aí, escutava Lázaro Matumba, que também é um negão, que tem um roseirão, uma voz do caralho. E aí, meu irmão, surgiu do Olodum, banda Luiz Caldas, que foi o rei do Axé, né? Lembro. Ele fala que é o rei do Axé, mas o Olodum também. Olodum é pesado. Olodum é das antigas, Olodum e Araqueta. Aí fui me envolvendo com a música. E aí, velho, surgiu lá nos anos 90 o Olodum sabia que quem botou o primeiro pagode pra frente foi o Olodum, o Resolu. Foi mesmo. O Olodum cantou o primeiro pagode. Que falava assim que foi convidado pra passar meu São João na casa da tia Núbia. Foi aquela animação. O forró tava animado. Tinha fogueira de baião. Tia, não posso ir porque tô no sambão. Tá ligado? Aí surgiu aquela primeira música do sambão com o Resolu. Aí depois o Tô em Matéria, eu lembro desse cara. Aí Tô em Matéria botou no Olodum requebra. Requebra, requebra, requebra sim. Pode falar, pode rir de mim. Aí era foda. É, Deus admarrou. Tá tudo aqui no HD, tá ligado? E aí, velho, aí surgiu de um banda, aquela história que eu tava te falando. Sim. Surgiu de um banda que ele é policial militar, acho que ele tá aposentado na reserva como oficial. Do Pagodão, lembro. De um banda foi que o primeiro cantor de Gera Samba. O pessoal pensa que foi o Beto Jamaica, né? Mas eu me lembro que eu tinha um discão daquele grandão, de um banda cantando no Gera Samba. E depois que surgiu o Gera Samba com o Padre Osto e Beto Jamaica. E aí, meu irmão, daí foi surgindo a harmonia, do harmonia foi surgindo o Revolu Samba. Cafuné. Tu acompanhando isso tudo, mas já tava... Era fita mesmo. Era gangue fita. Do samba, gangue do samba. Lembra? Tava tocando alguma coisa, já acompanhando, já copiando os caras, copiando essa música? Já... Rapaz, inclusive, rapaz, quando tinha as excursões pra os rios perto aqui, os caras, rapaz, vamos chamar o Nego Lu, velho. O Nego Lu toca, rapaz, nenhum passeio. E se o povo souber que ele vai, todo mundo vai. Aí eu já dava uma dica. Aí, negão. Gangue do samba, gente. Gangue do samba. Gangue do samba. Araqueto, tu tocou. Nassau, aqui é Nassau, pô. Nassau. Qual é o nome do cara? Dinho, o quê? É Dinho Banda. É Boquinha da Garrafa. Edinho? É Dinho Banda. Edinho Banda. Companhia do Pagode. Companhia do Pagode. Companhia do Pagode. Na Boquinha da Garrafa. Isso aí é um clássico. Na Boquinha da Garrafa, é verdade. Foi polêmico demais aí, velho. Foi até hoje, inclusive, essa e ele ali, ali, ó, no cantinho lá, não? Gangue do samba. Ele é um sessentão aqui, ó. É um sessentão mais que essa cara do Figueiredo. É o Figueiredo, cara. É o Figueiredo, tua cara aí, cara. Figueira de bigode. Ah, pai, ele quebra como uma porra, velho. Pula, pô. Irmão, esse cara ele é militar, véio. Pô. Ele é policial militar. E ele a quebra... música Boquinha da Garrafa é playback no mundo, velho. Isso, velho. É playback no mundo. É verdade. Vai descendo. Inclusive, nosso axé, velho, no Japão é estourado. É mesmo, velho. Japão, Europa. Eu sei que coreano que paga pau pra caramba pra bagulho. Agora no Japão não sabia não, velho. Ô, Lu, qual foi, tu já passou algum B.O. nessas festas tuas aí? Alguma parada assim, apertada, alguma resenha nessas festas tuas aqui? Sempre tem, principalmente tu toca muito pra prefeitura. Uhum. Né? Toca muito pra prefeitura. Então sempre tem alguma resenha, alguma coisa que tu tem pra contar? Rapaz, tem uma resenha forte aqui. A gente tava tocando no Parque da Cidade, né? Aí eu vi sempre o canário esculhambar, o canário xingar no palco, virar a porra de... Esculhambar também. Aí eu gostaria de mandar um abraço aí
o maconheiro da Rua da Lagoa. O maconheiro da Rua da Lagoa. Cadê o maconheiro do alto? Meu irmão, pra quê? Subiu, foi um batalhão pra me prender, velho. Foi meu, velho. Foi? Rapaz, eu lembro. E aí, deu em quem? Levaram? Rapaz, o policial chegou e disse, Deglu, o tenente mandou te levar ali porque tu tá fazendo apologia. Aí eu digo, rapaz, não sei nem o que é isso. Estimulando os... Eu conheço o Apolônio, que Deus me levou. E ele fica brincando, os policiais amigos meus, né? Fica brincando, nego safado. Olha a cara dele lá, o tenente lá, Júlio. Isso aqui é o Apolônio? Isso aqui é, pô. Ele já faleceu. Ele é falecido. É. Aí vai passa, cara, aí eu digo, não, velho, pode ficar tranquilo, é verdade mesmo. Os caras, é, pô, tá dizendo ali, o canário pode, eu não posso. Aí eu digo, é verdade mesmo. O cara falou, é, pô, é verdade, para com isso aí. Eu digo, desculpa aí, viu? Ao meu comando e respeito à polícia militar. E quando a carreta passa, todo mundo vai a poeira cobrindo aquele parque da cidade. Tu bota pra lascar. E você vê, velho, imagina, esse show nesse dia. Esse show nesse dia foi com uma banda de forró, Amor Real. Porra, velho, a gente desceu do palco e a galera pediu pra gente subir de novo que não tava gostando. É pra diferença, João, velho, junho, porra. É, é verdade. Aí você vê, a gente tem uma festa aniversário da cidade. Não é? Aniversário da cidade? Não, mas é outro nome que dá. É o quê? Festa de aniversário. É emancipação política. Emancipação política. Entendeu? É. E aí a gente tem uma festa hoje, Senhor do Bonfim, de aniversário da cidade. Aí vem uns caras, porra, e coloca. A gente tem a festa de largo. Festa de largo, peguei festa de largo aqui em Bonfim com dois trios na Praça Nova. Trio Tapajós lá do outro lado e o Tapajós. Nova. Um dos melhores trios de Salvador. Tapajós derrubava forro. Aqui, o Senhor do Bonfim. Trio do caralho ali. E aí, velho, e os trios que tava aquela música Frenesim balançando a massa, aquela swingueira, e eu, pá, velho, ficava louco, doido. Eita, pô, isso lá na música baiana. E hoje você se vê hoje uma festa de aniversário da cidade. Inventaram a noite do gospel, que eu não tenho nada a ver com os evangélicos. Tem que ter. Mas cada quem sua data, meu irmão. Acho assim, minha opinião, eu acharia melhor uma noite de gospel já parece com dezembro. Uma noite de gospel já parece com dezembro. Enquanto safoneiro já parece junho, velho. Maio é putaria, velho. Gente não tem aniversário da cidade, festa de largo, não existe. Eu acho que se uma criança vê um trio elétrico em Bonfim, sai correndo. Mano, bicho! Verdade. É um dinossauro. Na verdade, é esse, porra. O carnaval em Bonfim não tem, praticamente. Mas já teve. Que eu deveria encaixar. Se você olhar a história de Senhor do Bonfim, já teve. Aqui em Bonfim tinha um trio elétrico, que era o Fubuia. Pois e é, aquele Pitu? Tem o Shopping 70 de Salvador, não saía de Bonfim. Não tem um trio da Pitu aqui também, Bonfim? Tem? Mas pequenininho, né? Não, o trio da Pitu, ele é de Pernambuco. Tinha o carro de som de Paulo Ruser. Fubuia. É o saudoso Paulo Ruser. Lembra Fubuia? Que ele fez. Fubuia é um trio elétrico? Fubuia era um trio, que os percussionistas eram um trio da época. É, ficava o pessoal em cima e no meio ficavam os caras tocando charanga. Que massa, bicho. Eu era criança, mas eu lembro, velho. Tenho memória de dinossauro. Paz. E o carnaval de Bonfim, você vê que a gente fazia carnaval. Foi se acabando por quê esse negócio, bicho? É tipo assim. Rapaz, eu não sei, porque os caras focam muito no São João. Como... É, o pessoal ser. Fala. Pessoal, tô em Bonfim. Arrecada muito dinheiro. É uma coisa que eu acho errado, velho. Em minha opinião. Tô em Bonfim, capital baiana do forró. Diga aonde, velho? Aonde que Bonfim é capital baiana do forró? Caralho, eu fui buio aí, ó. É, pô, eu tô dizendo aí. É 11h13, ó. Aí você vê, ó, tá onde aí? Caramba. Novo Leste. Olha lá, Novo Leste. Olha lá, o Novo Leste lá, que era o teu Leste do final do Antônio. Meu irmão, isso aí é o que é, velho. Olha a galera, velho. A data, olha lá, 1900 e, bota lá, 1980, velho. E a galera curtia demais. Eu tinha 5 anos de idade aí, velho. Minha cidade aí, ó. Alex, um abraço pra você, meu irmão. Você é cultura aí, velho. Você faz parte da nossa cidade aí, velho. Vai lá, desce o pau. Bonfim é a capital baiana do forró? Sim, por que Bonfim é a capital baiana do forró? Porque, meu irmão, não tem oficina de sanfona, tem? Tu conhece? Não. Porque deveria ter uma oficina de sanfona, porque nós temos vários sanfoneiros em Bonfim. De se lascar, velho. Você conhece? Tu fala, é. Você conhece. Nós temos aqui, eu não vou citar nomes, porque se eu for citar, meu irmão... Tem um tal de Luizinho aí mesmo, meu irmão. Tem. O cara humilde da porra, Luiz. Tô com alguma gente desse tem dia, seu assim. Torquato, tem o Zé Bonfim. Não, o senhor tem seu Zé Bonfim, tem... Quem faleceu agora não foi o seu Tião? Não, o seu Tião faleceu não, porque faleceu um sanfoneiro aí. Foi Zé Bonfim, será, meu Deus? Eu tô matando o povo, velho, caralho. Não, cara, Deus queira que não, viu, seu Bonfim. Mas foi, morreu um sanfoneiro lá na Olaria. Tem o Manuel também que tá aí, tem o Dudu. Dudu dos Cabra. Dudu toca pra caramba, entendeu? Muito, toca então, muito. Aí, porra, aí o pessoal. Aí tem uma festa na. Tem a festa no São João. Tá acabando a tradição do forró. Tá acabando a tradição do forró. Se tiver sanfoneiro lá no Parque da Cidade, ninguém vai, não, meu irmão.
Ninguém vai não. Hoje em dia aí essas músicas universitárias conquistou a galera. Ô Lu. Seu Josa. Eu conheço tudo e eles respeitam a gente, pô. Ô Lu, mas assim. Rogério Moreira, quando me via, que Deus bota no bom lugar. Zé Ramalho. Pai, vocês, bicho, vocês não podem deixar. Ele me falava, Rogério dizia bem assim, Dodoca. E que me chamava Dodoca, o Dodoca é o apelido do meu pai, né? Não deixa esse negócio de vocês morrer, não, pai. Eu vejo aí vocês aí, sacode a galera demais. Velho, eu vou ser criticado, mas pra mim é uma bosta, bicho. Mas não pode matar, não, pô. Não pode matar o forró, não, assim, não pode matar, não pode deixar morrer, né, velho? O cara pega qualquer cara que tem qualquer voz e bota um compressor na voz do cara. Meu irmão, é o que vende, velho. É o que vende. Então, tipo assim, mas, não pode deixar matar. Mas a gente tá na política, isso aí é competência do governo. Não deixar morrer, meu amigo. É São João? Só vamos trazer mesmo de forrozeiro, porque é São João. E traz um sertanejinho ali. Mas é São João, tem que ser forró. Sertanejo ainda conta uma história. Rapaz, um pouco. Rapaz, tem hora que tem momentos assim que você fica meio sentido. Cheguei na Secretaria de Cultura, não atual, né? A passada. E falei pra a pessoa que tava lá, que eu não vou nem citar nomes, uma mulher, falei, minha jovem aí, coloca a gente pra fazer um pagodinho ali no Natal. E ela, você é doido? Bota sua banda, vai derrubar tudo. Eu digo, como eu vou derrubar tudo? Digo, você sabia que eu tenho um HD na cabeça? Eu vou tocar um samba de roda, você não conhece não, você não é baiana não. Eu vou tocar um samba de roda. Ela nem sabe o que é isso. Ela não sabe nem o que é, samba de roda só tem velhinha sambando. É a velha guarda, entendeu? Olha o balaio, lelelelele, as velhinhas quebra tudo. Então, eu disse, valeu, de boa. Eu digo, ó, 4 anos pra sair ligeiro. Pois é, meu irmão. Então tu quer dizer que tu não tem mais espaço, na verdade. Eles estão. É o quê? É o que isso aí? Rapaz, é preconceito? Eu não sei, deve ser também porque a gente não toca pela mixaria que estão pagando hoje não, meu irmão. A gente carrega 11 músicos. E hoje em dia eu quero pagar R$1.200 pra 11 músicos. Aí fala, os caras tocam Nibar por 300 conto. Toca, playback, meu irmão. É, mas músico não vai tocar, não. É porque tem. Só de percussão ali, uma banda de pagode, a percussão deve ter uns 5, né? Cinco, né? 5 percussionistas. Aí no caso tem. Vem o cara do cavaco, o cara da guitarra. Tem guitarra, né? Baixo. O cara do contrabaixo. É, galera, é tudo pai de família, né? Aí teclado, back vocal. Os dançarinos. É, realmente. É porque assim, velho. O pagode, na verdade, quando você pega. O Igor Canário, por exemplo. Eu, particularmente, não gosto dele. Não gosto. Não gosto da música dele, não gosto dele. Assim. Mas assim, o Igor Canário, ele arregaça. Eu acho que o Igor Canário, ele foi o revolucionário do pagode na Bahia. Porque assim, ele é um cara. Ele é um cara de protesto. Sabe? A música dele... Entendeu? Se bater com a gente, vem de ladinho. A bronca é barriga e o papo. Levanta a bandeira do gueto, né? Mas ele também, Mas também, porra, ele é um cara que ele já foi muito polêmico. Mas devido ele... O caminhar da vida dele, ele vê o que tava acontecendo. Amadureceu. Você acha que ele amadureceu? Ele amadureceu a mente e você vê a letra da música dele hoje é totalmente diferente. Outra pegada. Antigamente, né? É. Tem uma música dele mesmo que ele fala que... Que ele nasceu da favela nasci, da favela me criei. Ele fala por vários entraram na vida do crime, só ele que se salvou. E ele lembrava do tempo que era criança e brincava sem maldade. Esse mundo não tinha calma nem vaidade. Minha ideia tá batendo mais só esse refrão aí. Os caras já tava brigando, meu irmão. É verdade. Tá ligado? Não tinha som, não tinha nada a ver, né, porque o som do cara é doido. É. E uma, as bandas de forró hoje, rapaz, o som do canário tá toda dentro. Se você pegar um é safadão, pá. Se você olhar o swing das congas do é safadão, é o pagodão de Salvador. Eu essa onda já. Tem o Atlético com o pagode do Calypso. Ele gravou agora Dudu. Ele gravou Dudu, a música de Joelma do Pará. Quando ele fala sobre a questão do amadurecimento, é o seguinte: ele tá vendo que essa parada aí tá queimando ele. Apesar que ele já deixou o nome dele, né? Ele já deixou o nome dele. Galera, todo mundo botava o cabelo igual do Canário, é o Canário do Gueto e tal. E agora ele gravou a música Dudu, agora recentemente. Só que em vez de Dudu, ele coloca meu bem, a palavra. E assim, eu ouvi a música e eu consumi a música dele. Porque eu amo o pagodão, velho. As congas, pra mim, quando ela... É do jeito dele. Quando entra com um 105, meu irmão, que dá aquela saculejo. É do jeito dele. O pagode verdadeiro. Ninguém fica parado. Tem músico, tem muito músico em Bonfim queimador. E o Canário, às vezes, tá tocando música de Luiz Gonzaga no pagodão. Aí os caras, todo fora. Eu digo, meu irmão, olha, o cara tá tocando no tom, porra. Ele não tá desafinando, ele tá tocando no tom. É do jeito dele. Tá vendo ele, pô. É. Eu não dava valor a ele, não, porque na verdade ele acabou com... Pra mim, ele entrou, ele percebi que ele entrou. Pra mim, ele trouxe esse pagode agitado com o Ed City e pra mim o pagode
que o pagode tradição era aquele do El-chan, a harmonia, entendeu? Mas depois eu fui pegando o gosto e vi que os caras realmente querem botar o pagode pra frente, pô. Os caras é que luta pelo pagode, é ele. Bonfim valoriza o pagode, Lu? Não. Nunca valorizou? Vai valorizar hoje. E por que que você não tem mais a oportunidade de tocar nessas... Esses barzinhos aí, sim, tal, não chama mais. Eu acho que é uma questão. Eu só vi o barzinho sertanejo. Barzinho, velho. Eu tenho até. Eu não vou nem falar mal dos barzinhos, porque eu já fui convidado pra tocar em vários bares. Como que a gente já tocou, né? Toquei aqui no Apetite, lotava. A calçada da praça ficava lotada. Eu lembro. Eu ainda falava. E na Arambaça que eu dizia, meu Deus, eu vou mandar o meu camarada. Falta aquele vídeo lá, o Lu. Tocando no barzinho, meu irmão, cheio de gente dançando, o cara botando pra lascar. É no Apetite, porra, ali foi um encontro com os músicos, ali foi na calçada, né? Na calçada com o nosso amigo Jaula fez. Que ali é um cara de cultura, aquele negão, viu? Eu acho que o Jaula. Aquele cara ali que. Ele devia estar mais voltado. Um cara daquele na cultura. Ele, não, e o Adnilton? Fala desse cara aí, meu irmão. Quem foi esse Adnilton, meu? Adnilton revolucionou a cultura. Eu tive o prazer de conhecer Adnilton, velho. Muito gente. Esse cara foi o... Não, ele Paulo Machado, meu irmão. Saudoso Paulo Machado. Ali era a raiz, era a cultura. Cultura pura era ali. Olha a putaria aí, ó. Aí foi aonde, velho? Aí foi no Apetite, porra. No Apetite tava lotado, lotado. Percussãozona lá, ó. Esse percussãozinho. Olha uma casa com o chapéuzão deles. Ele disse que minha banda ia ter embalado. E aí, ó. Não aguenta ver a gente que vai dar canja. Olha lá, ó. Vai o percussãozona 105. Olha o Cris Batera aí, ó. É o Cris tá no repelique ali. Aí, isso aí foi no Apetite. Olha a casa que fica a boquinha dele, né? Queimado, hein? Queimado. E é? Aí era pandera com tição na mão. É mesmo. Ah, rapaz, o cara vai te pegar, sacana. Vamos mijar, fica aí, vem. Então, no caso, você acha que perdeu espaço? Foi perdendo espaço? Não, e... só em Bonfim, pô. Só em Bonfim, né? Você tem essa sensação aí. Não, só em Bonfim que não tem essa cultura de... O povo gosta, né? Na verdade, o povo gosta. Mas as pessoas que contratam têm um receio de pagode. E o público também, você acha que não tá gostando? O público? O público tem sede do pagodão, tá? Amigo, eu vou lhe falar a verdade, eu nunca toquei vazio. Não. Pago, não. Até pagando ingresso. Até porque eu nunca toquei vazio. Quando fala Xandilu, todo mundo vai, meu irmão. Tem um clube da missão. Ia pra Igara, ia pro Malta, Espaço Malta a gente lotava. Como não tem clube da missão? Espaço Malta. Espaço Malta? Clube da missão ali. É do Eudes, Espaço Malta. Pronto, eu acho que foi o primeiro show que eu fui dele. E era pago. Eu não sei quanto era o ingresso, eu sei que eu paguei pra entrar. Rapaz, eu... E assim, eu fui embora e assim, porque realmente tava lotado. Tava lotado. Eu tenho a história daquele clube lá, que a gente foi tocar lá e eu falei, o cara que me contratou também foi, ia tocar, né? Eu falei, ô, velho, vem aqui porque tu não toca primeiro. Ele, não, eu não vou fazer uma estrutura dessa pra abrir festa pra você, não. Eu falei, rapaz, toca primeiro, que a galera gosta de pagode. Ele, não, pode tocar. Quem tá bancando a festa aí é eu. Eu digo, tá bom. Meu irmão, o pagodão tocou lotado. Terminou o pagode, não ficou ninguém no clube. Eu digo, eu falei a ele. Falta de aviso, não foi. Bota pro segundo. Não, eu falei a ele, abre a festa que a gente fecha. Mas aí ele... Então, bota pra fechar a festa, né? É. Pra segurar público, no caso. Não, a gente... Na verdade, ele ia tocar com o público que tava lotado. E aí a gente entrava, que o povo tava esperando, era o pagodão. Quando a gente terminou mesmo, que começou... Vazar. Teve outro episódio, não sei se fala, se eu tava em Umburanas, aqui, povoado. Começamos um pagode, a gente já foi pra lá avisado que não era pra tocar música, pra falar mal da mulher, pra degredir a mulher e coisa e tal. Eu digo, quer dizer que a mulher... Chamar de Santinha, as mulheres não gostam, não. Bambi de boa, a gente não toca, não. Aí chegou lá. Tá lá o. Faz que se eu não me engano. Tinha um músico lá tocando uma banda lá. O cara com uma banda, com um sopro. O cara daqui de Bonfim, o músico. Não vou dizer nada, porque às vezes. Eu não vou nem falar o nome, porque às vezes ele senta até, se agrava, né? Aí. Tinha ninguém, velho. O cara tocando pra ninguém. Aí eu só olhando. Eu não toco pra ninguém, não. Vou subir ali, não vou tocar pra ninguém. Ou eu vou tocar, vai dar público. Ele terminou a banda, velho, dele. Sem ninguém no palco. No pé do palco. Aí a gente entremos, passamos o som. Aquela swingueira do Harmonia. Um repertório de 5 músicas do Harmonia. Sem ninguém no palco. Pedi pra parar, pá.
É bonito pra cara de vocês, você chega lá no centro de cultura, pede uma banda de Bonfim, vocês valorizam o músico da cidade. O rapaz tocou aqui pra ninguém, agora eu não vou tocar pra ninguém não. Bora, bocado de Tabarel, sai debaixo das árvores aí. Foi rapaz, mesmo. Tu é doido, doido? Doido é eles, pô, que pede banda e não vem. Verdade. Aí você não gosta não, rapaz, você não gosta de música boa. Respeito, né, bicho? Vocês gostam de música, vocês gostam de música da Travada, aí cantei. Manuel é um caralho, meu nome é Zé Pequeno. Você tá novinha que eu tô te querendo. Rapaz, o pé do palco lotou. Lotou. Diga aí. Aí a secretária, Xande, por favor, eu digo, pode não, eu vou tocar sem ninguém. Vai, eu vou dizer uma coisa pra estratégia tu. Estratégia da puxa, viu, velho? Eu vi o Lu cantando uma música. Eu vi o Lu cantando uma música. Chamar o público. Eu vi tu cantando uma música num trio. Num trio. Em frente o Magazine Luiza hoje, que era o antigo. Como é o nome ali? Maia, alguma coisa Maia lá. É Maia, é Mário Prisco, né? Mário Prisco. Aí era assim, ó, era para de ligar. Ah, isso era, me irrita. Era quem, rapaz? Era quer, o troco, né? Quer me rastrear? Bota o chip na minha pica. Bota o chip na minha vida, rapaz. Não era vida, não. Tava cheio de secretário de cultura em cima. Cheio de secretário, aqueles caras tudo brancão, galegão. Obrigado. Os menininhos tudo pequeno. Meu irmão, quando esse homem falou, bota um chip na minha... Começou a bagaceira. O povo pegava assim, os meninos, botava a mão no ouvido e tirando em cima do trio. Meu irmão, agora até sim. Até me gasguei com essa, velho. Agora sim, velho, é bonito. Porque você vê aquela onda assim, ó, aquela onda de povo pulando e o trio mexendo, tá ligado? É uma coisa muito, é uma muito é louca. A gente fizemos... Teve um ano que a gente fizemos o carnaval aqui, o secretário de cultura era... O secretário de arrombar também, que era Ricardo Guttencourt. Ricardo, irmão do Juliano, que pra mim, um tecladista também. Paulinho. É poucos, viu, velho? É irmão do Theo? É considerável meu. Não. Irmão, não tem nada a ver com o Theo, não. Não, ele é de Jaguarari. São de Jaguarari. Eu conheço o Juliano. E aí, se eu não me engano, o Juliano tava tocando com a gente também nesse dia. E aí a gente tinha um horário em Jaguarari. Falei com meu tio, com um que luta karatê, que era cantor de reggae, Nivaldo, da banda reggae. Abraça aí, Nivaldo. Eu tenho que deixar a você vir, velho. É, meu tio. Mas ele luta, caralho. Aí eu falei, digo, meu tio, vai cá, sacana. Toca aí, velho, no horário da gente, se a gente tocar mais cedo. Não, não toca mais cedo não, meu horário tá aí. Eu digo, rapaz, porque a gente vai tocar em Jaguarari, velho. A gente tem um horário lá, vai tocar 2 da manhã. Aí ele, não deixou a gente tocar, véio. E a praça lotada. Mas quando eu chegava, o povo já gritava, era meu nome. Xandilu, Xandilu. Será que é eu, porra? Era, porra, o cara ficava tá todo bichinho. Que ano era esse aí? Rapaz, foi... Eu não sei que ano foi, mas... 95? Não, não foi... Né? Foi no, na noite que ia derrubar o palanque. Foi a última banda a se apresentar no palanque, aí foi eu. Eu tenho um orgulho de dizer que eu fui a última banda a tocar no palanque da praça. Ué, que não era nem pra ter tirado, né, velho? Não era, pô. Mas fazer o quê? Político. História, né? Muito... Luiz Gonzaga, né? E aí, velho, a praça lotada. E eu, vou falar uma coisa aqui pra vocês, viu? Quem não for pra lá vai morrer amanhã. Todo mundo pra lá, pra trás. E a galera indo pra trás, velho. E aí aquele espaço da Praça Nova ficou vazio, velho. Vazio. E eu, quando a carreta passar, todo mundo vai maluco, vai, os caras atropelou vai, todo mundo, velho. Aí o secretário disse, ei. Agora, não tem um cara, não, em Bonfim é o único cara que faz isso, velho. Não, não tem não. O único não. Cara que faz isso é esse cara aqui. Tem não. Na verdade, se pegar ele e colocar em qualquer dessa cidade aqui da nossa micro região, e como o pagodão é a bagaceira, assim, e a galera gosta. O ritmo é entretenimento puro. Porque, na verdade, o ritmo pagodão, ele é um ritmo que a galera consome. A gente ficou um tempo sem tocar e ele subiu no palco, eu me lembro. Eu e meu irmão. Foi, eles subiram no palco e disse, porra, velho, vocês não envelhecem não, a pegada é a mesma. Porque essa corda... Eu me lembro, ele falou. O palco treme, pô. Porque eles subiram, porra, a pegada é a mesma, pô. E aí tocando música de Robson. É, eu tô de olho, eu tô ligado, eu vi você saindo da casa do viado. Você baixa essa música. Pesado. A galera do LGBT tesourou, professor Robson, foi. Mas tá saindo da casa do viado, ele tá fazendo o que com o viado? Não, pai, conversando. Tá namorando, pô. Tá morando bem, rapaz, você é homofóbico? Não, eu não sou homofóbico. O que é que tem namorar com o viado? Que é um viado? Viado é um gay. Eu não troquei quando era pequeno, pô, mas parei. Você não falar pra você não, velho? Não, esses os caras é malvado, com o físico de jaca e areia, velho. Rapaz, é malvado.
Não quis dar andamento, não, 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 não. Não, o negócio tu é doido, aí dá pra mim. O processo não deu certo. Eu tenho um bumbum muito raso. Ah, tá. Nossa Juventude. Foi, eu acho que foi a banda que te jogou pra cima, não foi, não? Rapaz, é. Nossa, acho que foi Flamengo. Nossa Juventude. Não, o Bru parece que tem uma memória de elefante também, porque nossa juventude eu tava esquecido aqui, dessa. Aqui é foda, né? Rapaz, foi cirúrgico, velho? Você foi cirúrgico. Rapaz, nossa juventude foi um daqueles empurrão, tá ligado? Pois é. Porque a banda, velho. A banda tinha uma. Nossa juventude, você vê se arrebenta quando o samba quando é duro e a galera mole mole. E a galera mole mole. Ah, joga, é, joga, joga, joga o seu som. Chum de Lu. É Pepe ou o quê? Do Alto da Maravilha. Pra relembrar aí, ó. Já procurei, a Juliana não quer. Vai, samba Juliana, samba Juliana, samba Juliana, samba. A Juliana, aí vai assim, ó, vai vendo. Segura, segura. E vai descendo na boquinha da garrafa. Nossa, e na boca da garrafa. E desce sobe na boquinha da garrafa. E na boca da garrafa. Desce mais, desce mais. Se segura. Seguro o tchê, amarra o tchê. Seguro o tchê, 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 tchê. Seguro o tchê, amarra o tchê. Seguro o tchê, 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 tchê. Olha, domingo ela não vai. Vai, vai. Domingo ela não vai, não. Vai, vai, vai. Olha, domingo ela não vai. Vai, vai. Domingo ela não vai, não. Vai, vai, vai. Oh, tudo que é perfeito a gente pega pelo braço. Pega lá no meu, mete em cima, mete embaixo. Tudo que é perfeito a gente pega pelo braço. Show, sacana. Miserável, miserável. Rapaz, é uma parada antigona, velho. Aí é a parada dos anos 90. E assim, tem muita gente que curte isso, pô. Então, eu acho que realmente é uma falta mesmo de encaixe da questão cultural. Porque assim, a Bahia, ela é um caldeirão. Eu, como músico, eu falo, a Bahia é um caldeirão de ritmos. É. Rapaz, daqui, a geração tá viva, né? Essa, tá dessa viva, época, assim, tá viva. E eu não de bater toque. E na verdade, vocês, eu não sei se vocês sabem que. Quem trouxe essa cultura toda da culinária, do axé, foram os negros. Os escravos, né? Certeza. O negro, certeza. Os negros que trazidos dos seis da África. Fez o Pelourinho virar página, trouxeram o primeiro, o segundo, o terceiro. Foram tantas cabeças que ninguém nem consegue contar. Ah, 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 dig, dig, dig. Oh, esse deu música, pô. Filosofou, peste. Deu música. Caralho. Então, levaram pro terreiro de Candomblé, o samba. Que tá aí o samba de lata, que eu não sei. A percussão. Eu não sei se samba de lata de Tijuaçu é de terreiro, mas o samba surgiu no Recôncavo Baiano, no terreiro. E do terreiro. Verdade, essa história é interessante. E do terreiro foi surgindo o. O samba foi criado na Bahia, só que hoje briga o Rio de Janeiro e a Bahia. Não, mas Caetano tem uma música que fala sobre isso. Não. Ele cantou com. Eu não sei se foi com o André Sacerdote. Ele fala sobre isso, que. Eu gosto. Eu sou fã de Caetano, mas. Ele fala sobre o samba. A Bahia, a estação primeira do Brasil. Haverá mangueira como ela se viu. Exibiu-se. Não, mas tem música, a música fala... é essa. Quem não gosta de samba, bom sujeito não é. É ruim da cabeça, é o samba de lá, doente do pé. Mas eu nasci com o samba, do samba me criei. Do danado do samba eu nunca me separei. No samba da minha terra deixa a gente mole. O samba nasceu na Bahia e hoje era grande da poesia. Mas a verdadeira história então é essa. O samba é baiano, nasceu. O samba é baiano, Bahia. Os escravos. Ele nasceu dos escravos. Dos escravos. O samba nasceu dos escravos. Não, mas só que até lá no Rio de Janeiro, realmente, né? Aí o Rio de Janeiro foi o seguinte: as duas irmãs que criaram o samba, tipo o samba de lata de Tijuaçu, as duas irmãs que criaram o samba, elas foram pro Rio. E lá elas deram continuidade, então. Então é isso. Elas criaram na Bahia, mas levou pro Rio. Mas o samba foi criado na Bahia. O samba foi criado na Bahia, hoje era lindo na poesia. Rapaz, e o pior que é o seguinte, se você pegar o samba, se você pegar o pagode, o pagodão, o samba de lata, basicamente é o mesmo contexto ali, né? É aquela questão de Só que vai se atualizando, né? Vamos colocando... Você sabe,
O Diogo, você sabe, Bruno, eu conheço uma história pouca do Aldo da Maravilha, que o Aldo da Maravilha, ele surgiu da linha férrea. Foi mesmo? Foi, o Aldo da Maravilha surgiu da linha férrea. Porra, não sabia não, velho. Veio, só que vinha gente do Piauí, vinha gente do Pernambuco trabalhar na linha férrea, vinha daí de Santa Luz, e aí... Passava de lata, né? Aquelas terras morando ali, né? Aquelas terras que a linha ferro ocupava, lá no Alto da Maravilha. O Alto da Maravilha foi criado ali na beira da linha. É verdade, que é tanto que o trilho passa no meio ali. É, invasão. Tudo ali, pessoal, né, mesmo, ali não sinal de trânsito, o pessoal mesmo começou a invadir ali, fazer as casas. Pá, coisa da invadir a linha. Começou a fazer a casa. E aí deu origem ao Alto da Maravilha. Meu avô maquinista. Meu avô era mais maquinista. Não sabia dessa história. É o pai do Dodoca ou o pai da Anaí? Não, pai de mãe. Pai de Anaí. É. Meu avô do Dodoca é finado Bilina de Piauí. Ele prestava dinheiro aos empregados da Leste. Que naquela época, falavam empregados da Leste, os caras eram estribados, tá ligado? Tem aquela questão da água da Leste, tem? Ainda tem? Tomou conta lá, quem toma conta aí, um colega. Da água da Leste? Deixou acabar. É daquela caixa d'água lá, não? Como é? Não, né? Não, lá... A água da Leste é uma água, lá, na verdade, é uma água de graça, era de graça, né? Lá, de graça. Lá, na verdade, tava dando muita vagabundagem, e aí o pessoal quebrou a barragem, porque onde tem a guarda, aí é na Rua Campo Formoso. Rua Campo Formoso. Mas é o pontilhão, né? Da Rua Campo Formoso. Isso aqui, ó. Isso aqui, pode olhar que tem foto aí, ó. A história de Bonfim. Ali onde tá aquelas casas lá era onde fornecia energia. Aqui? Aí era a usina de energia. E era das 8 às 10. Ou se eu não me engano, era das 6 às 10. Desligava, né? Aí desligava. Rapaz. Gerava energia aí. Pode olhar que nas fotos de Bonfim tem. Essa aí. Aí era comércio. Isso aqui desse lado era tudo comércio aí. Aqui onde é a chácara do Jambeiro aqui? É. É, né? Que vai pra... A parte aqui do Jambeiro aqui era comércio. É, vai pra Suíça. Peguei muita porra em caminhão, velho, pra ir pra lá, velho. Meu pai tem propriedade pra cá, minha fazenda é pra ali também. Também tem uma fazenda lá. Tem uma roçando boa, mano. Já fui lá. Por falar em gestão pública, tu já foi candidato a vereador, não já? Fui. Quantas vezes? Só fui uma vez. Qual foi o partido que tu foi candidato? Fui pelo DEM. E conta aí qual foi a experiência pra nós, né? A experiência é que eu não vou servir de escada pra filha da puta nenhum. Não sou candidato não, meu irmão. Tá certo, meu irmão. Não sou servir de Mas escada Mas quando você não. fala servir de escada, é o que você quer dizer com isso? Servir de escada é que você vai pro partido adquirir voto pra eleger vereador que nem pra sua cara olha. Como assim? É tipo eles colocam... Um vereador hoje, pra ele ser eleger, ele tem que ter 2.500 votos. Aí bota aí, fulano de tal, ganha política, manda ele sair sozinho. Vê se ele tem 2.500 votos. Ele só ganha porque tem uns votados que nem eu que fui servir de escada, rapaz. Então, no caso, o teu voto... E é uma política suja, porque os caras compram voto e você não tem dinheiro pra comprar voto. Como é que você ganha política se você não tem dinheiro pra gastar? Inclusive, e o povo vai muito disso, o povo é um alto flagelo, meu irmão. Se vende o voto, inclusive, não quer um representante no bairro. Aí eu vou estar lutando por uma coisa contra, né? Nós tivemos aqui na entrevista anterior o Alcides, não foi? A gente falou com ele sobre isso. Justamente sobre isso. E realmente a reclamação é a mesma, em questão da política, principalmente... A política suja, velho. Ele falou a mesma coisa. A política suja, os caras compram, tá ligado? Os caras chegam na hora e oferecem dinheiro e o povo. O bairro nem sabe a realidade. E o povo devia pegar a visão e pegar o dinheiro e não votar, pô. Não bota votar no cara, velho. O cara não é conhecido. Vamos ver. Vamos botar um representante aqui no alto. Ô, Lu, outra coisa, meu irmão. Eu lembro que na época que tu se candidatou, os caras, covardemente, né, levantaram uma mentira contra você, que eu sabia que era mentira, com certeza. Não voto no Lu, não, que o Lu vai trazer a droga pro alto. Não, meu irmão, eu andava com os próprios caras que estavam no meu partido. Os próprios caras que estavam no meu partido andavam nas ruas. Não sei quem é que vota em mim, não, meu voto é do Nego Lu. Aí o cara chegou e disse: pô, mas você vai votar no Nego Lu? O Nego Lu tá com brincadeira, tá vindo. Tá surgindo aí de paraquedas. Aí coisa tal. Aí um candidato viu aquilo ali, não gostou, chegou, o cara evangélico. Jamais vou citar o nome de ninguém aqui pra não ter aquela confusão. E ele disse: pô, velho, eu vi uma coisa ali que fiquei. Pô, os caras da mesma barca, mesma linha, porra, queimando os outros, pai, coisa e tal. E fui lá e digo: ô, maluco, vai cá. Por que você não faz? Por que você não queima o outro lado, velho? Por que você não queima os caras do outro partido? Era o mesmo partido? O mesmo partido. Por que você não queima o cara do outro partido? Você fala: pô, velho, não voto fulano não, coisa e tal. Você vem falar de mim, velho, no meu berço. Tá aí o que né? Já pensou eu em cima de uma paraquedas? O paraquedas não aguenta comigo, não, seu otário. Agora se bote. Foi, porra. Aí o prefeito. Pra dentro, cara. Prefeito, calma, Xandilu, calma. De calma, porra, meu irmão. O cara me queimando aí, tu não tá vendo o cara me queimando, não aí, é?
O cara dizendo que eu tô pulando de paraquedas, eu tô aqui pra representar meu bairro, rapaz. Mas acho que muita gente comeu esse reggae, viu? Pronto, bro. E muita gente dizia bem assim, pô, velho, você tá aí porque você tá querendo um emprego. Eu digo, eu, maluco, emprego? De prefeitura? Eu não quero emprego de prefeitura não, meu irmão. Você esqueceu que eu sou profissional? Você esqueceu? E de mão cheia, meu. É, você esqueceu que eu esqueci de fazer várias coisas? Pedreiro, é pedreiro, tudo. Pedreiro, serralheiro, com a prostituto. Ele tudo, entendeu? Tudo, tudo, pô. Viado, entendeu, velho? Olha, vou até tomar um. Rapaz. Ah, e aí? E só avô, viu? Só avô do bocado de menino. O Luan, você tem filho, foi já? Eu já fiz um bocado de filho, ó, mano. O Luan já tem mais de. Tem quantos filhos já, Luan? Poxa, eu sei lá, dá uns 8. Ali, puxou o pai, viu? Não, eu só tenho 2, inclusive. Vai ser avô já? Inclusive, né? Tem um que não mora no Brasil, não. Tá no exterior. Dá uma saudade retada, mas quis arriscar a vida fora, né, velho? Eu falo direto, só rapaz. Se você vê que você vê que não tá dando aí, vem embora, que a porta que você saiu tá aberta. Papai tá aqui. O cara é desconhecido, chega em Bonfim, mas o cara tem uma grana. O cara vira vereador, não vira, né? Vira, porra! O povo de Bonfim se vende, principalmente do alto. Rapaz, de vez em quando eu tenho vergonha de dizer que sou de lá, mas eu gosto de dizer agora, que sou de lá, porque no alto é pior, no alto é pior, pô. No alto a galera troca a voto pro. Olha o que é que acontece. Olha o que é que acontece no alto. Olha o que é que acontece no alto. O cara pega um cabo eleitoral lá do alto. Aí pega um cabelo eleitoral lá do alto, dá um. Molha a mão dele. Aí diz: ó, arruma um voto pra mim, papapá, coisa e tal. O cara vai lá e arruma um voto. Ele vai fazer o que no alto, meu irmão? Ele vai fazer nada pelo alto. Que nem eu sei de vários que foi lá no alto pedir voto e teve, foi bem votado. Eu não vi o cara levar uma obra pro alto. A não ser o prefeito. Ah, fulano de tal tá trazendo ali um orçamento pro alto. Não, quem trouxe foi meu prefeito. Aí o cara pega. Quem trouxe foi lá é o Júnior, meu prefeito que tá fazendo. Não tem obra de vereador nenhum, não. Laércio Júnior. E vereador não é pra fazer obra, não, meu irmão. Laércio Júnior. É pra fiscalizar o gestor. Laércio Júnior me surpreendeu. Laércio Júnior. Quem tá fazendo obra aqui na cidade é meu prefeito. Laércio Júnior, meu primo. É meu primo aquela porra. É do que serve também. Laércio Júnior me surpreendeu. Do que serve? É o lançamento do bandido que serve também, da roça inclusive, aí. Inclusive, falar em que serve, vamos falar do nosso próximo entrevistado, né? Nós vamos ter aqui duas figuras do que serve, polêmica, que é a Lady Natasha. Vai estar aqui, Lady Natasha, você não conhece do que serve. Vamos falar, vai ser um assunto. E a Daphne. A Daphne é estourada aí, né? Depois tu bota aí a Daphne aí, William. Da internet é um estourada. Assunto sobre diversidade. Assunto sobre diversidade. E eu também quero aprender um pouco do famoso Bajubá. E você vai aprender também. Aprender, é bem bacana aí. Você vai esculhambar o carro ali no Bajubá e o cara não vai entender porra. Linguagem nenhuma. Nova aí. Ah, pois é. E voltando ao assunto, Laércio Júnior me surpreendeu como gestor público. Ele me surpreendeu. Eu não botava fé. Eu votei em Laércio Júnior. Não acreditei, porque... Eu não acreditei. E hoje ele me surpreendeu. Rapaz, eu acreditei, até que eu acreditei porque eu era do outro lado, né? A família da gente, povo isolado no PT, e o Laércio fez com que eu saísse desse lado. Tu sabe por quê? Foi pro Laércio pedir ou foi... Mas, assim, viu que... devido covardias, velho, que rolava, tá ligado? Você, todo ano de política, você tá colado com os caras ali, porra, e os caras... Eu não pedi emprego não, eu só pedi o cara isso. Vai, bota a banda pra tocar. Sempre pensando na música, né? Você é, bota a banda pra tocar, tá ligado? Só isso, porra. Ele chegava lá, as portas se fechavam, porra. Eu digo, ó, 4 anos passando dinheiro, viu? Se liga, ó. Aquele lá, meu, é poderoso, viu? Deu fé naquele lá, viu? Aquele é poderoso. Aí, ó. Não deu outra. Ia pra câmara, o Laércio disse, eu gostaria aqui de... Ele como vereador. Eu gostaria aqui de saudar... A mesa, a vereadora Lúcia e coisa e tal, e papapá. E um grande cara que tá aqui na plateia, cheio de lua. E o cara foi me comprando, tá ligado, velho? Foi me comprando. Eu digo, pô, velho, esse bicho, eu pensei que eu não sabia que esse cara era um cara... Esse cara que ele é, não. É, meu cara trabalha. Eu, assim, eu achava que o Laércio era um cara metido, tá ligado? Tá trabalhando. Agora, não, ele críticas à parte. Não, porra. Você pode gostar do pessoal, mas o cara trabalha. Você sabe o que foi que ele fez? A entrada de Bonfim. Só no meu raciocínio aqui, irmão. A entrada de Bonfim, essas duas entradas de Bonfim. Assim, velho, Bonfim, pô, é uma cidadezinha tão pacata, né? Uma parada tão má. Eu amo minha cidade, sou apaixonado pela minha cidade. Essas duas entradas de Bonfim, velho, o cara me comprou com aquilo ali, velho. Tá entendendo? Então, assim, uma ideia tão simples que não tem um valor significativo, assim, para o tanto que a prefeitura tem. E não só isso, né? Muita coisa. Tá, ele me surpreendeu, Laércio Júnior, prefeito Laércio Júnior. Você tem alguma crítica a fazer? Contra o governo do Laércio? Não, atual, mas eu tava. Atual. Eu tava. Não puxa o saco, não. Véio. Não, não tô puxando o saco, não. Não puxa o saco, não. Fala a verdade aqui nessa porra. Eu não tô puxando o saco, não. Que ele me... aí, tô vendo que você tá com a garganta séria. Olha, eu vou lhe falar uma verdade aqui, velho. Eu liguei pro Laércio esses dias e falei assim: Laércio, minha banda não tá tocando porque você quer tocar onde? Então como é que eu vou fazer... A diferença, né? Vem cá, velho, fazer crítica. Eu tô aqui no celular. Tá ali no meu celular, eu lhe mostro.
Como é que eu vou fazer uma crítica com um cara desse, porra? Eu não posso fazer crítica a ele, não. Vamos esquecer. Eu posso fazer crítica à cultura. Entendeu? Eu posso fazer crítica à cultura. Você tem crítica à cultura de hoje, de Bonfim? Você acha que a cultura de Bonfim hoje é falha? Mas crítica já é pra mim, é que tá na frente, né? É o da W. Pra mim, ele lá, né? Ele lá é o cara, tá ligado, velho? Não digo que ele é bom, nem que ele é ruim, tá ligado? Pra mim, ele lá é o cara. Essa é meu. Pra mim, tem que estar aí, pra mim, quem tem que estar aí era o Jaula. Ele implantou agora o... O Jaula é um cara foda pra cultura. O Wesley implantou aí aquele... Não tem nada contra ele, velho. O Jaula é um cara foda pra cultura, viu? Pra mim, minha opinião, pra mim era o Jaula, porque o Jaula é um cara que ele... Ele tá por dentro da cultura toda de Bonfim. É um músico muito velho e tal. Ó, realmente. Sobre o Wesley, eu vejo que ele implantou, como eu ia falando, aquele... Como é, rapaz? De disputa lá entre os cantores e tal. Ah, no caso é o Festival de Música. Festival de Música, isso. Que aí tá atraindo muitos cantores de Bonfim e tal pra ali, que não, tem essa... Eu mesmo, particularmente, eu não participo. Tu não participa, né? Não, eu não participo. Eu vou concorrer a tocar no espaço do Gonzagão. Pô, eu vou chegar lá com minha voz, cantando. Aí, os caras... O jurado, ele vai daqui nota a mim. Se eu não vou cantar música que agrada a eles. É, vai entrar com um pagodão lá, que é a sua sim, raiz, me diga, né? onde é que eu vou entrar na espaço. Onde é que a gente entra no espaço São João? Porque só aqui, meu filho, porque aí Mato de Deus, Santo Antônio Jesus, tu que toca lá o Santana, toca o pagodão, toca todo mundo. Só aqui que nós não toca. É verdade. Você entendeu, velho? É, verdade. Só aqui que não toca, tem esse mememê dessa... É época, que porra de época, meu irmão. Tem que tocar tudo, é comemoração. Pro público que gosta, certeza. Aí, pessoal, pra vocês que gostam do pagodão aí, bom demais. Pagodão bom demais, né, Lu? O pagodão bom demais. Rapaz, muitas das vezes eu acho que o que falta na questão da galera até contratar ele, o preconceito mesmo, é justamente, velho, quando você for pra uma festa desse cara aqui, vá na paz, pô. Vai brigar, sabe com quem? Vai agarrar a mulher, vai beijar na boca. Mas minha... Não vai brigar, não, pô. Mas, porque, né? Mas assim, galera, ó... A galera muitas vezes, mal intencionado. Olha, com respeito à polícia militar, o comando é da gente, rapaz. Se a gente mandar a galera parar, a galera para. Se a gente mandar a galera brigar, a galera briga. Só que a galera ainda não se tocou nisso, né? Quando eu chego... Às vezes eu chego pra tocar no lugar e falo, galera, vamos levar daqui... Pra sociedade, o que eles falam mal da gente, pô. Vamos levar uma imagem melhor. Bom exemplo. É, vamos levar embora, parar de violência, pô. Deixa pra brigar em outra ocasião. Aqui é paz. Não briga, não, velho. Agora, isso aí é. Tá ligado que é despeita, pô. A gente leva a swingueira mesmo. E eu tô pouco me ligando. Eu não vivo de música. Mas tu gosta? Eu já disse, gosto de mexer minha bunda. Quem é que não gosta? Eu não gosto de porra de. Só agora, mas é pra xingar essa porra, eu xingo mesmo. A gente tava no assunto da questão ainda falando um pouco da política e o que eu falei na última entrevista que nós tivemos aqui. Sobre política, teve um cidadão que me perguntou essa semana, e aí, Xande, vai sair? Eu não vou, não. E aí, pra subir lá, você tem que obra lá no alto pra me representar lá no alto? E digo, uma obra sua? Só pra lá quem faz alguma coisa no alto, meu irmão. O povo lá que já cansou, viu, Vasco? Só aparece de 4 em 4 anos. O Alto da Maravilha elege hoje um prefeito, pô. Me leva uma obra pra lá? Eu posso. Né? Eu posso falar aqui que o... Tem um calçamento lá que o Ari batizou, o Eliseu batizou outro também lá, na rua Tom Jobim. O Ari da Ulisses Guimarães. O Cleito agora tá calçando outra lá na coisa. Eu posso apresentar esses três caras, entendeu? E na verdade ele tem ruas lá indicadas por eles. Eu posso. Representar o Eliseu, o Cleito e o Ari. Digo, não, aqui tem três obras aqui do Cleito, do Ari e do Eliseu. O Cleito Vieira, né? Cleito Vieira. Rapaz, o Cleito Vieira, assim, eu... O Cleito Vieira, particularmente eu. O Vieira. O que é que você acha do Cleito Vieira? Ave Maria, pra mim é mil. Né? Trabalha bem. Sabe? Pra mim é mil. O Cleito Vieira, assim, ele tá acabando com a saúde dele, cara. E o povo não vê isso. O Cleito tá acabando. O Cleito, caramba, o Cleito, né, tá magrão, velho. O Cleito agora tá o Galeguinho, acabando. Agora o Galeguinho no reduto dele trabalha também, viu, velho? Que Galeguinho? O Idailton. Qual o reduto dele? O reduto dele é um Buranas. Mas Galeguinho é um cara que eu não sabia quem era. Pra mim. Conheço é... de conheço de 290 aquele bicho. Agora, vem cá, o que rola na cidade é que Galeguinho comprou a... Os votos? Comprou os votos. Foi, investiu pesado. Ah, eu não sei. Tu acha que é verdade? Eu não vi. Tu não eu viu. Não posso afirmar uma coisa que eu não vi. Entendeu? Porque ele foi a primeira vez que agora se candidatou e ganhou. Agora a campanha dele parecia um carnaval. Galeguinho, rapaz. Mas pra aparecer um carnaval tem que ter dinheiro, velho.
Pra aparecer um carnaval tem que ter dinheiro. Poxa, aí, você, não dinheiro. Aí você me cumpriu. Não, não quer entrar nessa onda, não. Não quer entrar nessa onda. Eu acho que. Eu, acho que eu conheço um cara que foi eleito. Eduardo. O carro do Eduardo vinha do rapaz da internet, né? E o carro do Eduardo vinha tocando. Eduardo, meu neto. Vou! Manda esse homem desligar o carro e botar cheio de luva, cheio de luva. Olha, eu conheço um cara que foi eleito pelo povo. Eu sem comprar, sem nada. Sem comprar, sem nada. Eu acho que vocês vão... Chocolate. Chocolate. Chocolate da Bahia. Chocolate foi eleito. Ele foi eleito porque... O Chocolate fez merda. Ele rodou o Bonfim todo. Rapaz, quando ele foi eleito, ele fez merda. Pra mim, o Chocolate, ele é um cara que ele merece até meu voto, porque o povo é ingrato, velho. Tantas pessoas o Chocolate levou pra Salvador pra fazer tratamento então, essa pegada de aí. Vista, tá ligado, velho? Ajudou, veio ele meter a mão. E o que você chega pra ele, não tem cara feia não, velho. Tá ligado? É um cara... E mas o povo, manter... eu não sei o que é que o povo quer. Parece que o pessoal quer ver mídia. O povo quer cachaçada. Eu quero que o Chocolate fique gato, olha bonito. Olha aí. O Chocolate fique bonito, mas que isso? O bicho é bonito, né? O bicho é um caribe, meu. É o Cris. Não, velho. É o Cris. Pensa no outro. Aí todo mundo deu Cris. Todo mundo deu Cris, caralho. E o Chocolate, eu votei em você. Mentira, descarado. Você não votou em mim. Rapaz, a gravata tá pequenininha aí, menino. Esse nó tá errado aqui, bro. Nozão da porra. Rapaz, ele tá parecendo um presbítero da Assembleia de Deus, ele tá aparecendo aí, velho. Ele foi bem no comparativo? Não, acompanhei, não. Como vereador aí, o negão botava pra torar, pra ajudar o povo. E não se manteve, por quê? Mas é aquela questão, pô. O primeiro... Os mesmos que elegeu ele, né? Lá no passado, não manteve ele e tal. Alguma coisa ele fez, velho. Acho que... Não. É aquela questão, pô. Entenda. O cara pegou... É que nem a política de 2018. Quem era o presidente Bolsonaro? Quem era ele? Quantos anos ele tinha de deputado? Então surgiu uma polêmica. Cinco mandatos? Não, ele é das... Ô, William, quantos Bolsonaro... Quanto, o William sabe ali. Quantos mandatos tinha Bolsonaro, William? Uns 8 mandatos? 10 mandatos? 22 mandatos? É maluco, faz no coraçãozinho. Esse cara aqui, por exemplo. Eu votei nos dois pra não ficar com raiva de mim. Foi mesmo? Foi, votei nele no Lula pra não ficar com raiva. Quando eu gosto de político. E essa de direita e esquerda, então ok. Eu não sou nada. Tá isso de muro. Oxe, eu fico em cima do muro. Você é direita. Ok, velho, veja bem. Se você for entrar na política, se você for decidir o lado, você vai se matar com seu amigo, velho. É igual um time. Verdade. E os dois vagabundos tá lá se abraçando depois. Não é coisa de otário aí, viu, velho? Você vai aqui fazer dar exemplo lá na cama, você vê o pau que rola, quando chega lá na porta, fica ele na troca de ideia, fala, na maior gaitada, tá pegando de pau lá dentro. Pega uma foto dessa aqui e mandar pro Chiquinho, tem o que aí, Lu? Lu, se mandar pro Chiquinho, tem o que uma foto dessa aí? Ah, Maria, o Chiquinho não gosta desse homem, não. O Chiquinho não gosta, não. Quer dizer que você não é nem direita nem esquerda? Não, eu sou ninguém mesmo. Você vai sair esse ano? Eu voto pro Laércio. Eu voto pro Laércio e pro... A Semineto. Pronto. Você acha que o Laércio vai se reeleger? Rapaz, eu queria era ter coragem de apostar meu bumbum. Como o Laércio é eleito. Ah, mas tem a mãe de botar... Tamanha de botar na rede social, mas sem vaselina, sem custo. Eu vou fazer igual o Renatinho, vou botar meu caneco na rifa. Tu aposta, Cavaco, teu caneco? Rapaz, eu não aposto não, mas eu lhe digo, o Laércio é eleito. Rapaz, eu digo com toda certeza. Eu acho que ele vai ser eleito. Laércio é reeleito, a prefeita do Bonfim. A pesquisa deu bom. Olha, bicho, não é puxando aí. Deixa eu lhe contar uma coisa dele. Fui tocar em Tijuaçu, falei com ele pessoalmente. Eu digo, meu prefeito, deixa eu mexer minha bunda lá em Tijuaçu. E ele, nego vagabundo. Você vai. Me botou pra tocar em Tijuaçu. Com a banda La Fúria. Digo, vou botar você no dedo pra... Quer tocar com a La Fúria? Quer ser um negócio? Eu quero. Você vai tocar com a La Fúria. Fui tocar com a La Fúria. Inclusive, a La Fúria tocou no lugar da gente, uma coisa errada. Tocou no horário da gente. O prefeito tava lá. Rapaz, você vê um prefeito muito doido que nem esse, tá lá no meio, o bicho tava lá no meio, quebrando tudo. Aí, bora ali, Xande, mais eu, ó. Bora ali, Xande, comigo, eu subi no palco mais ele, velho. Subi no palco mais ele chamou o cara da La Fúria. Chega aí, ó. Colega aí vai cantar uma música com vocês aí. O cara da La Fúria foi lá, o cara da produção. Pá, pegou o braço, mas não, velho. Olha pra Xande Lu, pai, coisa, botou aqui, pai, coisa e tal. Aí eu digo, eu me tremendo, velho, vou cantar a música da La Fúria, eu não lembro de música nova da La Fúria. Eu lembrava daquela do Manuel, né? Manuel, eu lembrava dessa, mas aí do... Ai, para, do Magnata. O Magnata faz, oi, eu digo, e agora? Eu vou tocar, velho. Lascou. Ai, para, Manuel. Rapaz, os caras terminaram a banda e não me chamaram. Caramba. Fui. Terminaram o show e não me chamaram, né?
Aí o Laércio chegou, os caras passaram, valeu, prefeito, valeu. Ele, epa, faz favor, valeu nada. Se ligou, ele tava ligado, né? Enquanto eu for prefeito da cidade, você não toca na cidade. Sabe por quê? Porque é a mesma oportunidade que ele tá precisando hoje, vocês precisaram um dia. Homem. É, meu primo. Olha, esse bicho aí, ele falou, velho. Chegou, me arrupiei, ó. Ele disse, a mesma oportunidade, um dia que vocês precisam, ele tava precisando hoje. Porque eu não tava precisando. Não, Cris, não. Eu não ia dar. Não, Cris, não. Eu não ia. Eu não tava nem querendo, porra, dar canja, que eu ia tocar, a banda ia tocar, porra. E eu ia pegar uma banda que eu não dou nem valor, não vou mentir. Eu gosto da opção. E aí, ele chegou, vai, chamou os caras e disse, olha, quando eu for prefeito, você não toca aqui na cidade. Aí o secretário de cultura disse, você é uma merda da porra com o prefeito, né? Eu digo, amizade que eu tenho com ele, pô, é meu primo. Mas eu acho certo, né, bicho? Sacanagem da porra. Então, como é que eu vou criticar um cara desse? Eu não tenho crítica. Tem uma crítica pra falar do homem desse? Não tenho, pô. Tá certo. E tô colado com ele, vou atrás de volta mais ele. Para o ano, eu fecho a oficina 5 horas e cuido que nós vamos atrás de volta. Mas ele vai se reeleger, velho. Vai tá sim. Tá fazendo muita coisa na cidade, sacana, velho. Toda semana ele. Ele abre um ordem de serviço, né? Sexta-feira, sextou. Tava lá no outro ontem. Travessa o livro de Guimarães, tá calçando. É aquela questão que eu acho, velho. Tipo assim, você dá oportunidade, um cara novo, velho. Você dá oportunidade, um sangue novo. É, porque a gente não viveu, ainda ele vivemos uma democracia. Aí, pô, véio, o cara troca essa porra. Se não der, esse cara... presente pra juventude, né? Dá presente pra juventude. O cara troca, se não der, cara. Eu falei a ele, meu prefeito. Ele é contador, se eu não me engano, também. Eu falei a ele, meu prefeito, a cidade tá precisando de um... Agita essa praça aí, velho. Tá com fogo na praça aí. Manda aí na praça aí, que é, isso aí faz parte da gente, rapaz. Tá, ele disse que ia botar. Tu tem merda com o cara, mano. Ele disse, olha, os pais do parou no um negócio assim. Peraí, eu digo, ó, faça aniversário da cidade, que não tá tendo não, meu irmão. Negócio de quanto só for dele, não é aniversário da cidade, não. Esse é o Instagram da prefeitura, William? É o Instagram da prefeitura aí, ó. É, tem muita coisa aí, velho. Tem muita parada. Tem muita a obra aí, ó. Pavimentação. É, velho. Rapaz, um dia eu vi um cara, velho. Eu fiquei puto da minha vida. Bom, volta a pavimentação ali, William. Volta a pavimentação. Uma rua que eu não vou dizer o nome, para não dizer que é preconceito. Eu não vou dizer. Apesar que eu moro no confinfim do Judas. O cara pavimentou a rua do cara. E o cara fez um vídeo pegando no pavimento lá, dizendo assim, isso aqui é de baixa qualidade, isso aqui é não sei o quê. Velho, não tinha nada. Velho, mas... assim, é difícil você agradar o ser humano, meu irmão. É, velho, complicado. Sabe? É difícil agradar o ser humano. O cara pavimentou a rua do cara, velho, tá ligado? O cara fez a porra acontecer, fez os caras. Mas, aquela rua ali, não tem a UPA. Aí você vem da UPA pra cá, como vai entrar em Bonfim. Aí tem uma quebrada pra cá, que vai entrar pro alto. A Avenida Florestal. Eu acho que sim, que aí liga o alto ao. Ali a Tocha Olímpica passou ali na lama, velho. Passou ali só. A Tocha Olímpica passou ali na lama. Quantos anos aquilo ali já era pra ter assaltado? Um acesso ali. Não beijou nele aí, né? Gostoso. Aí, um acesso importante. É brincalhão também. É, aí tira onda. Aí não tem tempo ruim pra ele, não. Ele teve inclusive lá na Fazenda Picada agora, foi entregar. E aí? Não gosta de brincadeira, não. E aí? De brincadeira. Aí é barril, viu? Eu me lembro. Que você vai. Desculpa aí, Zé. Você vai parar nos tribunais. Agora o Paulo Machado tem intimidade. Paulo Machado. Bota o Carlos Brasileiro aí, Paulo Machado. Eu fiquei sabendo que o Carlos Brasileiro, ele gosta de uma caninha, não gosta? Rapaz, não sei não. Vocês querem me complicar? Não, nunca quer falar do cara, não. Oxe, sai fora. Agora fala de Paulo Machado. Quem foi Paulo Machado? Rapaz, Paulo Machado. Meu irmão, eu tava na casa do Paulo Machado. Ele tava querendo dormir, eu zoando. Foi mesmo? Foi, velho. Eu tava na casa do Paulo Machado e eu zoando. Lá a gente tem o aniversário do pessoal da casa dele. É. E eu zoando pra caramba com o carro de som. Ele chegou lá, o Luiz, ô professor, baixa o som um pouquinho, rapaz, que eu quero dormir. Eu digo, rapaz, velho. Ele me mandou embora, mas precisa. Não tem um prefeito igual esse, não. Era o Mildão. Verdade, velho. Carra Bichel. Ele era Luiz, baixa o som um pouquinho, que eu quero dormir. Pesado, ele era do outro lado. Então, Cosminho, eu só tô mentindo. Cosminho tava lá no dia, mas eu. Ele, Lu, baixa o som um pouquinho, eu quero ele dormir. Na casa do cara, devia botar o carro lá fora, vai fazer isso lá. Rapaz, mas e ele deu muita oportunidade, não foi, velho? Pra vocês. Deu. O Carlos Brasileiro falou no Twitter dele lá e repostou no nas grandes. Eu toquei muito na gestão de Carlinhos. Carlos Brasileiro foi? Mas é porque na gestão dele era Edneuto. Edneuto, pô. Toquei muito aí, não vou mentir. Ele falou no Twitter dele que esse São João de Bonfim foi o pior. Olha pra isso. De toda a história. O que é que tu achou do São João? Ele lamentou. Rapaz. O São João de Bonfim, quando eu cheguei, eu fui levar meus netos no parque, né? Aqui na praça. Estacionei o carro ali perto do fórum.
Meu irmão, quando eu cheguei aqui no Pastel e Circo, aquele impacto, velho. Eu viajei há 20, há quase 30 anos atrás, a cidade, igual aquele São João de 3 décadas atrás. Lotado. Lotado. Então como é que diz que foi o pior São João? Pra mim foi um dos melhores. Resgatou o que a gente queria ver, velho. Também foi, velho. Tá hoje, sendo, na verdade tá sendo, né? Essa gestão, hoje ele tem que trazer, o prefeito hoje, ele tem que trazer mais atrações pro dia. Que não é todo mundo que vai lá pro parque não, meu irmão. Eu só acho que nós que somos filhos da terra. Eu só acho que o que tá pecando é que tu criticou, que é a questão de trazer mais representante do forró mesmo, né, velho? Inclusive o Osmar Monteiro desceu o pau aí, né? Não, rapaz, o representante do é porque esse forró eletrizado, ele tomou conta. Mas nós temos os primeiros forrós eletrizados, que é Banda Líbanos, Banda Tropicália, que tem que vir pra cá de tarde. Você vê que Limão com Mel surpreendeu aí, uma banda antiga. Bota Tropical aí, Carlinhos tocando aí pra tu ver. Então quer dizer que eles estão colocando os forrozão aqui, né? É. Aí lá tá misturando. Lá tá botando os novatos, nas feirinhas, esse pessoal aí. Pra atender o público. Pra atender o público jovem. Ah, tem essa. Agora essa galera de minha época, porra, tem que botar ali essas bandas, banda Líbano. E lota aí, né? É, porra. Lota. É o que o pessoal viveu. A Cisão que tá rolando. A Cisão, você vê a Cisão. Coroa. A Cisão esse tempo todinho sem vir em Bonfim. Verdade. E ele toca lá em Pernambuco nos bairros. Igual as bandas de Bonfim. Ele toca lá no forró dos bairros. Não é valorizado em sua terra, não. Ninguém é valorizado em sua terra, não, velho. Cisão deve. Eu acho que ele ganhou, não foi? Ganhou da Câmara dos Vereadores aí? Não foi alguma ele ganhou o título bonfinense. Santo de casa faz milagre, Lu? Ele ganhou o título bonfinense. Ei, Lu, santo de casa faz milagre ou não? É. Que é. Sentido? Você fala dele. Na verdade, eu acho assim. Musical? Não tô puxando batata pra meu lado, mas eu acho assim que. Quando o cara agrada, não importa se ele é da terra não, meu irmão. Quando ele agrada, coloca o cara pra tocar, velho, que o cara agrada. Ô, Ludo, tem um número de 0 a 10. Dê uma nota pra esse cara aí. Pra quem? Pra esse cara aí. Pro caboclo de cá. Poxa, ele vai correr. Rapaz, eu vou dar 2 pros dois. Vou dar 2. Nota 2 pros dois. Nota 2 por 2? 2 por 2? 2 pro Cicinho e 2 pra ele. Mas por que 2 pro Cicinho? Porque o Cicinho uma vez aí no... Uma vez o Cicinho aqui no Apetite falou pro Jaula, disse assim, Jaula... A gente vai tocar com esses caras aí, é? Com o Pagodão Bom Demais. Foi mesmo? O baterista ouviu e me falou. Quer dizer que deu uma... Deu uma esnobada, velho. Deu um preconceituado, né? Conheço ele de infância, viu, velho? Preconceituado. Não sei então que... te conhecia, né, velho? Eu digo, conheço ele de infância, conheço ele de infância, pô. Ele morava aqui no estadual, no fundo estadual. Manuel, o irmão dele, Ave Maria, né? 10 não, é mil, Manuel. É. Tem uns caras que esquecem das origens, né, velho? Complicado, é verdade. Bicho, complicado. É, pessoal, vou aproveitar aqui pra falar... É, agradecer o pessoal da Kinjo Sushi, falar um pouco dessa empresa aqui em Senhor do Bonfim. Eu acho que é uma franquia. Acho que é uma franquia Kinjo, né? Franquia. Rapaz, eu já viajei alguns estados do Brasil. Eu já comi comida japonesa. E eu vou dizer uma coisa pra tu, velho. A Kinjo, ela é top, top das galáxias mesmo, assim. Tudo, a apresentação. Você come a apresentação dos pratos do cara. Agradecer aí, velho, meu amigo que mandou essa barca maravilhosa aqui pra gente, essa barca perfeita aqui pra gente. A Kinjo hoje, ela... Deixa eu colocar aqui na câmera aqui, ó. Mandou essa barca top aqui pra gente. Essa barca aqui é clássica lá. Aqui é clássica lá no Kinjo. Inclusive, eu sou cliente do Kinjo. Que delícia, viu? Eu sou cliente do Kinjo há muito tempo. Agradecer esse pessoal. Velho, o Kinjo, ele é um restaurante, bro. Eu gosto muito de gastronomia. Quer dizer, dá pra ver. Eu gosto muito de gastronomia. Tá. O volume dá pra ver tudo. E aqui em João é o seguinte, você come os pratos do cara olhando lá. Os caras na verdade dispensa apresentações, porque todo mundo conhece aqui em Bonfim. Aqui, só pra você ter ideia, aqui de Bonfim, velho, essa galera, eu vi esses dias o prefeito Campo Formoso lá com a família. Então assim, essa galera da região todinha, ela vem pra cá. Pra Kinjo, então se você não conhece a Kinjo, ele fica no restaurante, no posto Itamaraty, fica ao lado ali de uma pizzaria, no posto Itamaraty. Velho, é um ambiente top, climatizado, você tem um atendimento humanizado, sabe, você faz seu pedido ali pelo tabletzinho rapidinho, não tem aquela chateação, logo chega seu pedido, sabe? Eles têm um preço muito bacana,
Pra o que eles vendem aqui, velho, o preço é show de bola. Agradecer a galera da Kinjo Sushi. Eu tô lá direto. É, eu também tô lá, tô lá levo direto. A família quando faz aniversário com a esposa, quando a esposa tá de greve em casa. Tô lá no meu Aksubazinho. Lu, a mulher fica muito de greve em casa, Lu? Quando a mulher tiver de greve em casa, meu irmão, quando ela tiver com greve, fazendo aquela greve, você leva ela na Kinjo Sushi e você pede lá no... Bota lá no carro, mulher, vamos ali. Vamos ali. Você pede um temaki folheado de... Meu irmão, ela vai ficar... Ela vai esquecer de qualquer treta que vocês tiveram. E os caras mandaram pra gente aqui, pô, a melhor carta de vinho. Os caras mandaram... Eu vim vestido até de samurai pra... Rapaz, é verdade, bicho. Samurai pra... Meu irmão. Aqui, Ju. Os caras mandaram um cabernet... Foca aqui, William. Os caras mandaram um cabernet Sauvignon pra gente, velho. Eles têm a melhor carta de vinho da cidade. A melhor carta de vinho da cidade é... Se você gosta de vinho, como eu gosto... Você gosta de liberar os taninos, o bro fala que é frescura minha. Xaropada. Xaropada minha. Se você taninos, quer liberar. Você saca os taninos? Liberar os taninos. Os taninos é uma paradinha que você tem na língua que você consegue sentir. E aí, você consegue sentir. Rapaz, essas falas assim de vocês sofisticadas, eu não entendo, não. Essas coisas aí. Você vê na Kinjo Sushi. É uma coisa muito inovada. Eu sou mais pro arcaico, tá ligado? E a Kinjo. A Kinjo é o patrocinador desse. É o nosso patrocinador oficial aí, velho. Obrigado pra galera aí. Vou dar um. Você falou aí, velho, uma coisa. Vem cá, Lu, vem cá. Ô, maravô! Abra a boquinha, abra a boquinha, Lu. Ó, um salmãozinho. É uma delícia, velho. Galera, vocês não sabem o que estão perdendo. Que vocês ainda não conheceu aqui em Juvalá. Vamos acabar aqui, meu Deus. Não tenha medo de preço, não, viu? Não tenha medo de preço, não. Os caras lá é preço, qualidade, show de bola. Olha a boquinha aqui, ó. Aí é top, Ó, boquinha. Cadê o cara do cavaco? Toma, cavaco. Vou escolher um frito pra tu. Aqui é frita, cara. Aqui é frita. Ah, é, pô. Toma, frita. Não, vai melhor. Não, eu já comi pizza, pô. O cara, tô fazendo dieta. Mas tá gostoso. Agora você falou aí um negócio de... Da mulher, você fazer média. Bota a cueca do Batman lá, meu irmão. A mulher tá matando. Do Batman? Ah, é a cueca do Batman. Tem um segredo nessa porra aí? Oxe, bate, amor! Plá! Bate foguete! Oxe, vai ter essa pinha na cueca, velho. Ela viaja, meu irmão. Oxe, vai! Tu não tem não essa pinha lá de bobeira, esse negócio? Não, não cabe não, Superman? Não cabe não. Ah, mas você bota aquela assim, tá? Não cabe, pô. Mas aí, ó. Cabe não, pô. Porra, não cabe não. Você bota aquela cinta, velho. Que dá, velho. Tem quantos filhos, Lu? Eu tenho dois, que eu sei. Só dois. Quantos anos tu tem, Lu? 48. Tu vai se candidatar pra vereador esse ano? Eu não quero não, meu irmão. Se tu é doido, é? Ó, Lu, quem tá aí, ó? Ô, meu irmão, velho. Deu saudade agora aí do coroa. Rapaz, eu dei um peito na cara dele, eu sem querer. Eu fui subindo mais o Cormil. Aí eu fui dar um peito na cara do Cormil, que ele pegou no Paulo Machado, ele só podia ser do alto. Sem querer mesmo, mas não é. Ô, Lu. Hoje tu é... Agora tu é barril, meu irmão. Tu é um excelente profissional, velho. Fala aí, pô, sobre... Teu trabalho. O que faz hoje? Rapaz, hoje eu fabrico carretinha. Artesanal, né? Uhum. Carretinha é reboque aí, puxa no carro, né? É, aqueles reboques, né? Dou muita... Encho pinhão de moto, os caras, os mototáxis aí. Às vezes, os caras têm que gastar o quê? R$800 pra fazer um motor. Faço um serviço por R$50 pra eles. Tem deles que eu fico assim, olhando. Digo, não, vai lá de boa. Vai lá de boa. Então... Sendo os caras do coração bom, sempre Deus tá me botando num degrau e eu subindo, graças a Deus. É, tem um cara, que ajuda pra caramba. É, tem um cara do coração grande mesmo. Inclusive empresta instrumento pros caras, né, velho? Tu, rapaz, a galera ainda. Eu disse que não ia. Aí, é dele, né? Eu já ofereci já outro a ele pra ele pegar lá em casa. Foi mesmo, velho? Ofereci o teclado, pega o teclado também. E assim, o cara fala que não dá, velho, mas quando os caras chegam que lhe dá a voz, você olha assim e fica com medo, porque você tem que ter temor, você tem que ter o temor, velho. Porque depois quando o retorno vem, é pesado. Verdade, você não pode deixar o cara na mão, com não, velho. Leva essa desgrama e tu vê se tu tem cuidado. Prefeitura de Bonfim. Vamos falar. Pega o fevereiro. Carnaval é. Carnaval. A carnaval aqui é o mais famoso, é Itiúba, né? Wesley, irmão, cara, eu sei que você é um cara. Você tá fazendo o que você pode aí, velho. Eu sei que você tem muitas críticas. A galera te critica bastante, mas eu também sei que tem muita gente que fala bem do seu trabalho. Não, mas o Wesley, eu não tenho... Eu conheço Sacana. Ele é um cara bem intencionado, tem... Não, eu me dou bem também com ele, então, assim, entendeu? Eu só não vou dar elogios que eu não... Não, tá certo. Particular, com certeza, tá certo. Ah, não me bota pra tocar. Wesley, mantém essa parte. Mas ele vai assistir no carnaval. Esse podcast aqui, ele vai... No carnaval ele sabe, o carnaval é minha vez. Teve o carnaval do Steve, ele levou a banda de Arrocha, que ele me levou. Diz que o povo lá não me quis, não. Não foi da voz dele.
Eu não escutei dele, escutei das meninas lá da secretaria. Disse que sua banda não. Ninguém quis sua banda lá, não, é época de carnaval. Eu acho que o que tá faltando, velho, é reeducar o povo, né? Ficar mostrar, Xandilu. Não já tem um palpite? Meu irmão, tem que acabar com isso de reunião, quem o pessoal escolher a banda. Bota a porra da atração exatamente. Principal, quem bota é a cultura. Bota quem ele quer. Não tem negócio. Aí hoje em dia quem bota a banda é vereador, quem bota a banda é o povo, não, meu irmão. Mas o grupo Palpite é uma pegada pagode também. Palpite, pô. Velho. O Palpite, eu falei até pra o menino, o... Oh, deu branco. O Júnior. Falei, Júnior, velho, sua sorte é porque vocês não. Vocês é um. Tem um público de vocês, porra. Aquela elite. Tem. Ele se porque se você não tivesse aquela elite de vocês, vocês estavam lascados. Crescendo, velho. Foga aqui, William. Foga aqui. Não, eu fico nessa hora da galera do alto e me queimo. O Wesley é isso, Aquino. Pô, Wesley, o cara é bonitão, o cara parece um ator de filme, né? O Wesley. Rapaz, se eu toco uma percussão da porra. Toca, já vi já. Ah, eu vi, mas tem uma live com ele aí, velho. Tu é toca, doido. O Wesley, meu irmão. Tem o filme daquelas congas dele. Meu querido, meu irmão, deixa eu dizer uma coisa pra tu, velho. Cara, fevereiro. É carnaval, pô. Você tem banda de pagode aqui. Se os caras que vão... Vai ter mal intencionado no São João. Não teve cara que deu facada no São João, deu tiro, roubou no São João. Vai ter mal intencionado no carnaval. Ninguém também, nunca morreu no carnaval, tu viu? Traz esse cara pro carnaval, pô. Ô Wesley, bota esse cara no carnaval, pô. Esse cara faz parte da cultura. Sim, mas valorizar, valorizar. Vai pro cachê fuleiro, não, pô. Os caras são pai de família. Os caras são pai de família. Wesley, pra fazer um som decente, tem que pagar os caras, né? Tem o palpite, né? Tem o pessoal do palpite. Tem cara de samba. Os caras se valorizam, os caras do palpite. Os caras do palpite tocam com micharia. Tem cara do palpite. Você não vai tocar com... Só um cavaquinho? Não, pô, tem que levar. Meu irmão, não é questão. Musical, não é questão exatamente. Que você toque num bar pelo você valor, pra prefeitura conto, você quer não. Dá mim sem conto. Quem tem que ajudar o músico é a prefeitura mesmo, tem condição de ajudar. Sem conto não dá pra nada hoje, pô. Sem conto não dá pra nada. Hoje eu pensei que isso tá com política hoje não. Já teve uma época que a gente tocou, que a gente sentiu. A gente tocou no carnaval, só que o carnaval muito só pra enrolar o povo mesmo. E o Lu é um cara que não tem papo na língua. Quando a gente terminou de tocar, aí ele... Pronto, gente, pode ficar com seus caras no carnaval enrolando tudo aí que eu vou pra Salvador agora. Pegou o carro, explicou. Porra! Botou pra fuder, não é barril. Botou pra arrombar aí, velho. Então... Não, disse enquanto vocês ficam aqui nesse carnaval fuleiragem aí, ó. Prefeito tá em Dallas, no Lula. Uma sugestão, por que você não faz sua noite, meu irmão? Não tem em Salvador? O Léo Santana faz a noite dele. Todo mundo faz sua resenha. Você pega um dia da semana, uma segunda-feira. A noite é assim, do CBQ, noite do Lu, uma coisa assim. É assim. E joga um pagodão, velho. Você ficar chutando numa tecla só onde não vai render, meu irmão, é melhor você ficar quieto. Porque você tem que teclar onde vai lhe render alguma coisa. Você tá ali naquele negócio machucando, seu mais tá lá na minha oficina ganhando o meu sossegado, maluco. Porque tá por detrás de festa aí pra ganhar micharia. Já foi o tempo que eu gostava de me mostrar, pra mostrar minha bunda, me mexer. Agora tá mais sossegadão, nós né, nós somos profissional. Não precisa de ter carteira de música, não. Nós temos mais de... Eu tenho quase 30 anos de música, não preciso de carteira de música pra dizer que sou músico, não. E não precisa de carteira de música pra juntar gente. Se botar como... O cara disse, ah, o Lu aí não dá pra ser jurado num festival desse, não. Eu sei quem tá cantando... Você é um músico nato. Eu sei quem tá cantando errado ali, quem tá tocando certo. É. Eu sei ali. Não preciso de carteirinha, não. O cara chega lá, toca... O cara chegou lá tocando ruim pra caramba, só porque o cara era da mesma parada do jurado. O jurado deu 9, o cara... Pera aí, meu irmão, tem que... Aí? Não tocou certo, meu irmão, é por tesoura. Tá. Agora certo. O carinha aí botou pra lá, eu disse. Colocaram nas redes sociais no dia lá que foi Santo Mumuzinho que salvou ele. Não. Carlinhos Brau deu ideia, se não pegar, eu pego. Falou, não vi não isso aí. Pode olhar no vídeo aí. O Henrique tem... Lima, né? Se não pegar, eu pego. Ah, assim, e foi? Se não pegar, eu pego. E aí, pá, pegou. A pegada do cara, velho. E... Aí é só agitos aí na época do... É só agitos aí. Ó. As antigas. O Hugo aqui também faz... O Hugo aqui a gente pode pegar ele agora. Era o Herto. Vamos criolizar o Hugo aí já. Ele já bota ele no formol, porque ele também faz parte muito das antigas. Não, o Hugo sempre foi um apoiador do... Sempre foi um apoiador agora, Lu, você era muito... Você revestia muito, você gostava muito do pagodarte. Eu lembro disso. Você gostava, você cantava... Eu gosto. Você gosta? Pagodarte hoje tá. Pagodarte hoje ainda tá 1000%, velho. 1000%? Oxe, 1000%. Pagodarte é banda. Ainda tá nativo ainda?
Meu amigo, o pagode deve ter estourado. Flavinho é um dos melhores dançarinos da Bahia, se você quer saber. Pera aí, Flavinho, pera aí. O produtor quer experimentar a barca da Quinjo aqui. Rapaz, a galera assim, tá babando ali. Gordo é barriga. Pediu pra mim, meu irmão. Vamos lá, viu? Deixa eu pra mim, sacana. Essa porra aí, velho. Flavinho, ele lhe impulsionou, né? Você se inspirava nele, na verdade. Rapaz, eu... Veja bem. Eu amo o Pagodarte, desde a época de Xerão. Que houve é esse hambúrguer? Não, Xerão. O que houve é esse hambúrguer? Você lembra dessa música? Não, aí? Essa aí é uma música que a gente no repertório da gente não falta. Parece ovo de avestruz. Joga aí. Manda a mão aí. Flavinho é, pô. Eu vou pedir para Jesus. É, velho, essa aí é... Olha. Eita, caralho. Marcação. Esse hambúrguer para a Santa de Avestruz, eu vou pedir para Jesus para fazer uma operação para diminuir esse ovão. Que ovo é esse hambúrguer? Dá para fazer vários omeletes, maior que bola de chiclete. Pega o bilhete de cultura e para nas garroças de LED. Que ovo é esse hambúrguer? Parece outro de carote. Partiu em minha direção. Eu não sei o que fazer, não sou de briga não. Já me passaram seu apito, cara, luta box. O meu é rapido que me ajudou. Foi tudo aquilo que provoca muita dor. Eita, senhor, a solução não é de se esperar. Não sei que providência vou ter que tomar. Só que sabia. Meu irmão, oh, dança demais. Dança demais. O bicho tinha uma cintura quebradeira. Tá com ovo, tá com 50, tá não? Ele... Rapaz, ele é mais novo do que eu, uns dois anos. Flavinho, velho. Flavinho é clássico, velho. Ô, Lu, meu irmão, é o seguinte, velho. Eu gostaria de agradecer bastante mesmo você. Quando a gente te ligou, você foi bem receptivo. Pra galera que não sabe, o Lu ainda é meu sangue. O Lu é meu primo carnal. O Lu é filho da minha tia Naí, que é irmão do meu pai, Cal. Até rimou a porra aí. E quando eu liguei pra ele, ele é uma figura do Alto da Maravilha, assim como o meu tio Ni, também. O Nivaldo. Ninja, ele luta. Manda reprise, o Ninja. Kung Fu pesado. Kung Fu pesado. E muito obrigado, assim, pela tua participação aqui, velho. Eu gostaria de te agradecer bastante mesmo por você ter vindo, de verdade, de coração, né? Pela pontualidade, pela organização. Meu brother, qual é teu nome, irmão? Alisson. O Alisson. Toca Alisson pra caramba, viu, Alisson? Brabo toca aí, pra caramba, velho. O brabo aqui. Obrigado, Alisson, aqui. Ô, Luiz, assim, vou deixar o microfone aberto aí para tuas considerações finais. Se você quiser falar da cultura, se você quiser falar da política, se você quiser falar da tua vida, o que você fala pro público aí de bom fim. Pra mim é uma satisfação, um prazer estar aqui nessa produtora. Inclusive, o nosso amigo empresário, o Hugo, né? Ele fez parte do pagode. Porque, na verdade, aí nessa época aí, ó, essa foto aí tem mais de 25 anos. E aí ele... E o Hugo já tava nativo ali, olha. É, não, acho que tem 20, né? Tem 20, uns 20 anos, né? É por aí, tem uns 20 anos aí, isso aí. E aí, foi quando a harmonia veio, né, velho? E aí, ele sempre divulgando a gente aí. Era o Herto que vinha procurar ele, era até outro rapaz. Inclusive, ele já até me ligou algumas vezes pra vir pra cá. Só que a gente não teve aquele entendimento pra vir, mas... tô me expondo, trazer a banda, ter um estudo maior, a gente trazer a banda, fazer aquela zoada. Vou fazer outra zoada aí. Não, vou fazer outra coisa aí, vou fazer resenha, pô. O que eu tenho a dizer pra vocês é que eu tô satisfeito de estar aqui com vocês e pra mim é só um abraço. Pô, velho, eu queria também agradecer, meu irmão, você tá aqui, porque você é um cara do alto, eu sou do alto também. Eu
Você faz parte, inclusive, hoje. É da sua quebrada. Tá sempre na minha quebrada ali, junto com aquela galera do Lava Jato. É, mas esquecemos de falar, rapaz. Vamos dar um abração dos caras lá. Não fala na galera do Lava Jato, Marquinhos. Pois é, meu amigo, o Marquinhos, o Robinho, o Grandão, Nino, Vitor, Dois Vitor, o Pebinha e o Paraíba. Tem o Léo também, né? Tem o Léo também. O Léo lá do Solozinho, né? Isso. É o Léo César, que... César que é candidato a vereador. César também, meu irmão César. Tem o Lu também que é candidato a vereador. Os caras estão concorrendo. Isso aí, ó. Tô concorrendo com vocês, Léo. Pode sair aí, meu irmão. E a galera hoje envolvida no pedal também, Lu... Sempre tá também junto com os caras, né? Os caras me botaram pra fazer 82 quilômetros, me mataram. Eu com cento e tantos quilos. Inclusive, vocês estão direto lá no restaurante da Cida, lá no Quissé, né? É. Vocês vão pra lá no restaurante da Cida. Temos uma parada aí. Eu te chamei pra ir pra lá, pô. Buchada boa da porra lá, velho. Puta que pariu, velho. Lá, vamos lá, top demais. Vamos lá qualquer dia desse lá. Vamos. Muito show. Pessoal, eu gostaria de agradecer vocês aí. Pela audiência que vocês estão dando pra gente aí. Nosso amigo Lu, ele veio hoje mesmo, ele chegou, cara pontual, cara dinâmico. Isso que vocês estão vendo dele aqui não tem nada de teatro, ele é desse jeito. Quem conhece o Lu sabe. E vocês nem deixaram eu mandar um abraço pra minha esposa, meu Deus. Uma rocha aí, meu irmão. Lucinha, meu amor, te amo, meu docinho de coco. Um abacate sem carão. Fazer a média. Mas é verdade, sabe quantos anos eu tenho com minha esposa? 32 anos, velho. É mesmo, velho. É. Meu irmão, altas tretas de lá pra cá, hein? Quem me viu com essa cara de puta dando risada... Tu aprontou muito com ela, não? Não. Eu sempre fui fiel com minha esposa. Rapaz, o bicho sabe fazer média, velho. Nada disso. Negativo. Eu só tenho um fio com ela, porra. Tá certo. Então eu tenho 32 anos com ela, pra mim é uma esposa mil, entendeu? Mil. Os caras, você não briga, não briga. De vez em quando briga, mas quando eu boto a cueca do Batman, ela fica doida. Então, te amo, amor. Tá dado o recado. Você e meus netos, estamos juntos, misturados. Tá dado o recado. Meu velho, antes de tu sair. Lá pra lá, eu vou falar de mais um patrocinador nosso aqui. Joga aí, Igão. Joga o Índio Motos. O Índio Motos, meu irmão. Quem não conhece o Índio Motos, né, velho? Ô, Lu, tu conhece o Índio Motos. O Índio Motos é clássico. Rapaz, o Índio, eu tenho uma intimidade muito grande com o Índio, porque quando eu trabalhava na transportadora, trabalhei 10 anos e meio. Aí... Trabalhei 10 anos e meio na transportadora aqui em Bonfim e saí de lá tomando conta do cofre da empresa. Sou do alto. Pois é. Quem tomava conta, eu era tipo financeiro da empresa. E ele era meu cliente, eu ia fazer cobrança lá. E ele brincava muito com o filho dele, nós lutava queda de braço no balcão. O Demerson, brother, entendeu? Demerson, um abraço pra tu, então, pra mim. Aí, pra tu, são duas figuras aí, ele e o irmão dele, Gó. Exatamente. Ali são tudo 10 ali, o Indy Motos ali, pra mim ali. E o Indy é 40 anos, meu. Sou cliente deles também. Eu também. Só conserto minha moto lá. Cliente do Índio. Índio há 40 anos aí no mercado aí, bicho. Não é pra qualquer empresa, não. Tem peças 40 anos. Tem peças lá do seu bolso. Tem. Da exatamente. Paralela à original, tem, entendeu? Tem preço. Você pode ter uma. Tu lembra da Elin da Altino? Lembro, rapaz. Tem uma. Era a conserva. Cadê aquela moto, velho? Morreu, velho. Vendeu. Se tu tiver uma da Elin, se tu tiver uma cinquentinha, qualquer porra você encontra na Índio Motos. É mesmo? Inclusive, eles estão com uma promoção lá de capacete. De. Como é o nome daquela porra lá? Eu esqueci o nome que bota corrente. Que tem que trocar com aquilo ali. Transmissão. Puta que pariu. O melhor preço da cidade, transmissão, é com o Índio Motos, que é patrocinador oficial da Rede. As melhores marcas estão lá. As melhores, isso. Melhores preços. Isso. E aí é só aparecer que o cara manja. Véi, a gente só tem. Fala com o Demerson. Demerson é o cara lá. A gente só tem patrocinador top aqui no 074 Podcast. Tudo. Todo canto termina em pizza, que a gente termina em sushi. Né? Então, aqui em Jussushi, mais uma vez, agradecer vocês aí, velho, pelo patrocínio de vocês, agradecer pela parceria de vocês, agradecer por tudo que vocês fizeram pela gente. Os caras mandaram taça pra gente, velho. Os caras são organizados, os caras são top, velho. Se tu gosta de uma coisa, como é que os caras chamam? Clean, né? Clean. Se o cara gosta de umas paradas clean. Ó, tudo personalizado, clean. Velho, clean, ó, tudo muito tu bem. Tá afim de uma nega, tu preparado. tá afim de uma nega, velho, leva pra Quinjo. Tu quer ficar com essa mulher? Tu quer que noivar com essa mulher? Tu quer pedir uma mulher na mulher? Quer impressionar? Leva quer impressionar? Lá. Leva pra quem sushi. E quando tu tiver indo, se tua moto tiver um problema... Eu vou levar aquela forma. E se tu tiver com problema na transmissão da tua moto quando for levar, no outro dia, tu liga pro Demas, porque aqui é o seguinte, a bagaceira aqui, a gente faz um mexer de tudo junto. Se tu pegar, ó, pra você levar a mulher pro 15, você tem que ter uma modinha, velho. Você vai botar a mulher na moto quando você tá descendo ali o Alto da Maravilha, naquele semáforo ali do cemitério. Porra, velho,
a corrente tá caindo, leva no Índio Motos. E chega lá, você liga pro Demerson. Ô Demerson, velho, o Davidson e o Bro, lá do 074 Podcast, falou o seguinte, que o minha transmissão quebrou, eu tenho 10% de desconto aí. Se vire, meu irmão. Se vire, 10% de desconto. Você usa o cupom 07410, que você vai ganhar 10% de desconto lá. Beleza, galera? Lu, velho, brigadão, irmão. Também te amo. Bro, também te amo, Alisson. Te amo, sacana. Te amo, meu irmão. Na produção aí, ó. Obrigado, meu irmão. Fechou, fechou. Obrigado, meu irmão. Gente, obrigado vocês aí pela audiência. A audiência imensa que vocês estão dando pra gente. Lu, obrigado, velho. Valeu, Lu. Coração, velho. Sempre. Show de bola, você é o cara. Valeu, brigadão, velho. Valeu, irmão. Obrigado, velho. Obrigado aí. Vamos acabar com música, pô. Senta aí, pô. Vamos acabar com música. Vamos acabar com música. Quero ver música aí, tem música. Saideira, saideira. Saideira. Vamos seguir, mano. Vamos ver a samba, olha tudo que começou. Eu vou andando todo alegre, sossegado. Meu amor, vou levar pra casa de porra de ninguém. Eu vou andando todo alegre, sossegado. Meu amor, vou levar pra casa de porra. Tá com raiva de mim.